Olá, seja bem-vindo! Mais um episódio no canal do Crente Podcast. Hoje estou com a irmã abençoada que veio do Rio de Janeiro. Hoje ela veio contar o seu testemunho. Esse testemunho é forte. Ela passou por uma doença chamada câncer. Depois ela descobriu outra doença que não sabia o que era. Passou sete anos sem de descobrir essa doença e ficou na cadeira de roda. Mas isso não impediu dela. Servir ao nosso Deus, de continuar trabalhando para o nosso querido Deus, amém? Mas hoje ela está aqui para contar o que Deus fez na vida dela, amém? E é a nossa missionária Maria Tatiana Souza. Glória a Deus. <risos> <risos> Seja bem-vinda. Obrigada. Veio do Rio de Janeiro. Isso. É, não sou carioca, sou baiana. É baiana. <laughs> baiana e pernambucana. Isso, mas Eita. moro lá. É. É, é, Tatiana, você teve uma doença chamada mielite transversa, que foi na medula espial. Isso. Isso, né? Você passou sete anos na cadeira de roda. É, na verdade, sete anos por não descobrir. Não descobrir, um descobri, mas é. ficou na cadeira Isso, de roda, né? Que anos. impedia você Isso. andar. Isso. Né? Pelas Pela dores dor. que Pela você dor. sentia é, Você é da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vinde Do pastor Antônio, Antônio Otoniel Pimenta, lá de Miguel Couto Longe, né? Glória a Deus Mas lá de Miguel Couto e é um pastor muito querido, né? Que a gente conhece ele há muitos anos, mas que agora eu não imaginava que eu ia parar lá na igreja dele. Sim. Mas estamos lá, adorando já um ano e um ano. Maio fez um ano, um ano e alguns meses. Maio, junho, julho, agosto. né? Um ano uhum. e seis meses. O importante quase. É, não, é não parar. Não, né? parar nunca. É. Deixar Jesus né, nunca, jamais, jamais, jamais. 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 E. A primeira doença que você teve foi o câncer. Foi, foi o câncer. Meu Deus. É o câncer eu tinha, eu tinha, foi em 2005, né? Eu tinha 21 anos, 21 anos. E na verdade, mas não, não foi logo em 2005, né? Foi em 2004. Sim. E só que começou com uma dor, uma dor nas costas. Então assim, ninguém imaginava que era um câncer. E só que foi piorando a dor, piorando a dor, piorando a dor. Indo de médico, começando a, ir a um, começou a ir a outro. Primeiro foi no posto do bairro, depois foi, foi indo, foi aumentando. E, e nada dos médicos descobrirem. Mas o que você começou a sentir? Que que eu... A dor. Na, a, de, é, quando né, você começou. Sim. Você desco, não descobriu que tinha câncer. No, não, um ainda. ano para descobrir isso. Um ano para descobrir isso. que tinha câncer. Isso. Mas você já começou a sentir o quê? Começou com a dor. Só a dor? Depois da dor, eu comecei a, a ter sudorese, que era noturna, né? Su, suava muito e tinha uma febre. Uma febre que, que é muito característico, dessa característica desse tipo de câncer sim, que descobriu depois. Sim. Que é uma febre todo dia tarde. Todo dia tarde tinha essa febre. Então, por exemplo, nessa época eu dava aulas, aula particular, né? E os alunos lá na casa dos meus tios... E, e eu tinha que, quando dava quatro, cinco horas, era certo, assim, todo, todo dia. Quando dava quatro, cinco horas, eu tinha febre de tremer e já ter que ir para debaixo da coberta. Podia estar o sol que fosse, né? E, e aí isso e esse processo e foi esse foi um ano exato sem descobrir né é, teve alguns sintomas por exemplo o fígado estava aumentado então eles acharam que achavam que era cirrose então eles foram achando que era várias coisas e nada até que eu comecei a piorar fiquei com uma anemia muito forte e eu fui a um médico né, ao chamado Dr. Hobbsney, um infectologista, e ele falou assim: ele chegou na consulta, falou assim, Maria, meu nome é Maria Tatiana, né? ele falou assim, Maria, é, a gente vai fazer todos os exames, todos, vamos fazer tudo de novo. Eu já tinha feito vários, vamos fazer tudo de novo para a gente começar do zero e ver o que que você tem. E aí foi isso que ele fez. Ele passou uma bateria enorme, tomografia, ressonância, tudo que eu já tinha feito, ele passou de novo. E, só que no olhar de infectologista, né? E aí, quando foi o. Quando chegou, eu fiz todos os exames. E aí, quando chegou perto de já pegar os resultados, eu estava muito fraca. E eu, num dia. Amanheci já. Amanheci um dia muito mal. E desmaiei. Desmaiei no, no banho. E aí foi quando eu fui para o hospital, né? Foi a primeira vez que eu fui para o hospital. E eu não gosto de hospital. <laughs> e foi a primeira vez que eu fui para o hospital. E aí eu, lá, o meu hematócrito, né, que estava é, muito baixo, muito baixo do sangue. E aí eu fui internada. E aí nessa internação, elas começaram, o médico começou a perceber que tinha um, um gânglio aqui, no, aqui, ó, no, no pescoço, que eu tenho a marca até a hoje. Marca Tem ainda, a marca até né? hoje, ó. Sim. E percebeu um gânglio aqui e só que é muito lindo, né? Eu, eu falo que Deus ele ele prepara umas coisas. Eu eu creio muito no que o profeta Isaías fala. Deus não permite que nada aconteça. Nada, absolutamente nada, sem que antes ele revele aos seus servos e aos seus profetas, Sim. né? E a minha prima, é Andresa, ela é mais nova que eu. Ela ela tinha sonhado um pouquinho um mês antes ela tinha sonhado que eu estava doente e ela sonhou porque ela, ela sempre gostou da área de saúde e ela ficava fazendo. Apareceu isso aqui e ela, e ela que descobriu, ela palpou e ela que descobriu aqui. Uhum. Ela falou: "Mãe, a Tati está com um caroço aqui, com um carocinho aqui". E aí Deus mostrou a ela que eu estava doente e que era um câncer. E aí quando eu fui, estava tá, internada. Aí o médico falou assim: ó, a gente vai ter que fazer uma, uma biópsia para ver o que, que é esse, esse, esse caroço aí, eles chamam de gânglio. Né? E aí, quando foi fazer a, o procedimento, eu lembro como se fosse hoje: a, a médica, eu ouvindo, né, ela fazendo, porque eu estava acordada e ela fazendo e ela falando assim para outra: Nossa, mas está demorando muito, a gente não está conseguindo pegar ele. Aí ela falava assim, porque ele ele, ele tem. ele sai da. da, da como se ele tivesse assim é, móvel, né? Sim. Móvel, ele ficasse andando aqui. Bem mole. Móvel, dentro. mole, mas ele tinha raiz. Foi essa palavra Sim. que a médica disse. Falou assim: nossa, a gente não está conseguindo pegar duas médicas, a gente não tá. Porque ia assim, ser é um procedimento rápido. E aí elas demoram porque elas não estão conseguindo pegar, porque apesar de ser mole e móvel ele tinha raiz. E aí passou. E aí eu fui tive alta, né? Tive alta, eu fiz um exame muito severo lá no hospital, que foi a primeira vez que eu fiz, o aspirado de medula. É um exame que quem já, que quem já passou por isso, passou, sabe. Já passou quem já, só um minutinho, Meu Deus. Quem já passou por isso, quem de repente já Fez investigação para algum tipo de tumor algum tipo de câncer vai saber que é o nome da, da doença do exame é aspirado de medula então como é que consiste esse exame ele é um, é um eles pegam para tirar o líquido do, da medula então eles passa pelo osso né para extrair o líquido da medula mesmo dói muito é muito doloroso esse exame e eu tinha feito e foi a partir do exame da, eu tô falando isso por isso, porque foi a partir do exame da, da medula e do, do exame daqui do gânglio, né, que ele, o doutor Rabinei descobriu o que eu tinha. E aí só que eles me deram alta, né, me deram alta, mandaram para casa, para os resultados, né, pegar depois com o médico. E aí foi quando quem foi buscar o exame foi a minha tia. Né? minha tia Miriam porque na verdade a minha mãe sempre trabalhou né pra minha mãe é, é, sempre foi mãe solteira né e a minha mãe sempre trabalhou e ela precisava dos meus tios para me criar né? E então era a minha mãe trabalhava e a gente acabava morando todo mundo na mesma casa né? minha mãe vinha nos finais de semana e a gente tava lá e a minha tia foi a consulta e, e o Dr. Robin, só que ela foi sozinha. Ele falou para ela ir sozinha. Sim. E aí ela foi e falou, ele disse que não precisaria me levar. Ela foi e quando chegou lá ele falou, ó, oh, a Tati tem isso. E ele disse, ó, oh, corre, porque o linfoma, o linfoma dela está num grau avançado e vocês precisam correr. Porque eu já vi gente morrer disso e já vi gente sobreviver, mas é, é preciso correr. Sim. E aí eu lembro eu lembro exatamente era uma sexta-feira e a minha tia chegou em casa muito estranha né, muito estranha e aí ela todo mundo já sabia menos eu e aí ela, a minha mãe estava triste meu tio todo mundo meio que semblante semblante choroso Sim. né e aí eu só fui saber mesmo na outra semana porque tipo eu sentia que tinha algo diferente. É um clima diferente. É algo diferente. Uhum. Mas é o que eu falei: Deus é. Jesus, assim. Eu sei que com cada um, Deus tem algo, assim, diferenciado, né? E, eu... e é por isso que eu falo: Deus, ele se manifesta para cada um de nós, assim, de uma forma, às vezes, muito específica, né? E o câncer, ele foi um divisor de águas na minha vida. Por quê? Porque eu sempre fui uma. uma essa pessoa que fala que se comunica aqui que a gente já conversou é, não tinha não existia né? eu era muito tímida muito extremamente tímida né? até a minha voz era diferente de tanta timidez e, e sempre Deus usando as pessoas os profetas e falando o que Ele tinha na minha vida mas eu tinha vergonha eu Deus me dava as coisas eu não entregava Deus, é, muitas das vezes, Deus queria me usar em profecia, eu retraía porque eu tinha vergonha. E o câncer foi um divisor de águas na minha vida. O câncer, eu digo que o câncer veio me transformar, sabe? Tem coisas que talvez você esteja vivendo aí que você pensa assim: nossa, é o meu fim, sabe? É, uhum. Vai ser. Acabou. Acabou a minha vida. Não sei se é um diagnóstico, não sei se é uma situação, não sei se é algo que você está vivendo que você nunca imaginou viver, mas creia que não é, não é o seu fim, sabe? Porque você está vivo e se você está vivo, viva, creia que há um Deus que ele ele não é surpreendido por nada que acontece na nossa vida. Deus Jamile. Eu creio nisso, eu tenho essa certeza que Deus nada surpreende. Nada a mim foi uma surpresa, mas para Deus não. Deus sabia que eu ia é. ter o câncer, Deus já estava nos planos de Deus, né? Vou forjar ela dessa forma, né? Ela está, ela resiste o que eu quero na vida dela, ela resiste que eu flua dentro dela como eu quero, né? Ela, ela é uma é como se eu fizesse muito é o que às vezes a gente faz, né? Como se a gente fosse a própria represa, né? A represa isso. das águas do espírito, <laughs> a gente quer limitar o poder de Deus, quer limitar o que Deus quer fazer e, e Deus quer fluir, é só fluir, é uma fonte Sim. inesgotável, Ele só quer fluir e que a gente permita isso. E, e aí foi quando eu fui, eu, na semana seguinte eu ia, já estava com essa consulta marcada, que foi a consulta que eles marcaram para o médico me contar. Porque como o infectologista não era da área, ele me mandou para um médico oncologista, né? Sim. E ele quer me contar. E aí Deus me deu uma revelação, né? É, eu tenho umas, umas experiências muito fortes com Deus, de revelação assim nítida, né? é, muitas vezes de sonho ou de visão. Né? E, e Ele, eu vi, eu me via numa estrada, e nessa estrada eu estava sozinha, mas alguém me dava a mão. E cantava aquele hino que eu sou apaixonada por ele, que é o 1515, né? Guia-me sempre, meu Senhor. Guia meus passos, Salvador. Tu me sondaste sobre a cruz. Ou seja, ele me guiando, né? Sim. Ele me guiando. E eu creio que ele fez isso, né? Ele fez isso. E aí, na semana seguinte, foi quando eu fui ao médico, e ele falou que era necessário correr, né? E aí foi quando começou todo o processo do câncer, né? Porque aí foi quando foi diagnosticado né, o tipo de câncer, qual era esse câncer, que era o câncer no, já no último nível, no último estágio, chamado linfoma de Hodgkin, né? Porque tem o não Hodgkin e tem o Hodgkin. E aí o meu era o Hodgkin, o tipo Hodgkin, né? Sim. E... E aí eu comecei o tratamento numa, numa clínica chamada Oncotec, lá em no Rio, em Caxias, Duque de Caxias. E, e aí comecei, na verdade, assim, num mundo totalmente novo para mim, porque como eu te falei, eu não suporto hospital até hoje. E, e eu relutei muito, sabe? É, eu falo que eu tive dois momentos na minha vida onde Deus me me quebrou para me refazer. Sabe, Sim. existem coisas na nossa vida que, que a gente pensa assim: é o fim, me quebrou, me destruiu, mas Deus usa isso para nos refazer. Sabe, é. e, e eu era muito imatura na fé sabe é, e Deus ali através desse processo Deus me deu experiências assim que meu tio meu primo minha prima a gente é, na sala e Deus de Deus me acordar de madrugada e, e começar a profetizar e de para para pessoa tímida que eu era isso era muita coisa começar a profetizar pelo espírito da morte embora era uma guerra muito grande também e, e aí foi quando eu comecei a fazer o tratamento. E fazendo o tratamento, a doutora Cristiana, né? Cristiana Souza. Ela começou a me orientar. Por quê? Porque ela falou assim... Tati, é, você sonha em ser mãe? E aí eu falei assim... Doutora, é o sonho da minha vida. E aí ela falou assim... É, mas se você sonha em ser mãe, você precisa, vai precisar fazer um procedimento. Eu tinha... Eu tinha 20 anos. Né, 20. E ela falou assim, você vai precisar fazer um procedimento e a gente precisa correr com esse procedimento porque esse procedimento vai, a gente vai extrair os seus óvulos, mas eu vou falar aqui, ela falou assim, como você é virgem, né? você é virgem, a gente vai extrair, é, um, é mais, é tipo assim, é, um, é mais evasivo ainda, sabe? É mais evasivo e a gente vai extrair esse óvulo e guardar para quando você na quimioterapia, né? Depois você ter, quando futuramente você quiser engravidar e tal. E eu falei para ela, era algo muito. Era, era aqui em São Paulo o procedimento. E além de ser muito dispendioso, era muito caro para fazer. E ela me deu uma semana para pensar, porque ela. ela é, às vezes a gente se depara com algumas coisas que o médico, né, o homem, a Terra tem uma sentença, né, uma sentença. E, e aí Deus vem com uma palavra que é o decreto, né, é. que é irrevogável, irrevogável. O último decreto é dele, né? Exatamente. E ele e ela falou assim, Tati, se você não quer, você já sabe que não vai poder ser mãe. E aí, eu falei para ela assim: eu, eu, assim, eu fui, eu acho que uma ousadia mesmo. Eu falei assim: doutora, é, eu não não quero, né? Porque eu sei que o mesmo Deus. Foi essa frase que eu falei para ela: O mesmo Deus que vai me curar é o mesmo Deus que vai me dar um filho. E ela falou assim: tá, então tá, Tati, você não quer. Eu falei. Eu creio que Deus vai fazer, porque a, essa, essa situação ia até retardar o, o começo do tratamento. Então, nem poderia começar naquele momento antes de fazer. E aí a gente começou, mas eu já sabendo né, do risco, começamos. E, e já na primeira semana, já na primeira semana, a gente eu já. Porque quando a gente faz quimioterapia. A gente não pode ter quem já teve ou, ou já lidou com alguém que tem, que ter, que passa, né, por esse processo. Sim. É não pode. Se tem uma coisa que não pode ter é febre, não pode ter febre. E eu tive. Então no primeiro, logo na, na primeira quimio, eu já tive que ser internada porque não pode ter febre. E também tive que as minhas veias não aguentavam, não suportavam a, a quantidade e a força da quimio, da, porque da, daquela cor, né, Cada uma tem uma cor. E, e eu tive que colocar o cateter. Eu tenho até a marca aqui também. Eu tenho a marca aqui, se dá para ver aqui. A marca do cateter, porque eu tirei já. Eu tirei, mas eu fiquei um ano porque fazia por aqui, não fazia aqui. pela Isso, ver. não fazia pelas veias, porque não, as veias estouravam todas, Sim. não aguentavam mais. E o, o câncer, ele foi um, um processo que eu costumo dizer que foi um treinamento. Sabe? Sim. Foi um treinamento porque eu ainda ia viver. Sabe? Uhum. É um treinamento de. Sabe aquele treinamento assim de choque? Que que é rápido, né? Que é rápido no sentido assim, é intenso. Sim. Né? Não demora tanto tempo, porque é, não demora tanto tempo, mas é intenso. Foi o câncer. né As dores, muitas dores. É... Febre, então, nem se fala. Mas teve uma coisa que... que por eu ser muito, muito mais sensível do que eu sou hoje, sensível, assim, que eu digo, é não sensível de emoção, de tratar as pessoas, mas sensível de como eu sinto, sabe, do, do que as pessoas fazem comigo, então, assim, foi um, um tempo onde eu aprendi também isso, porque eu, eu vi o tamanho, às vezes, do preconceito das pessoas, sabe? do Sobre a questão de uma doença, né? No sentido assim, é a doença, é o fim. Não é o fim. Não é. Ainda que ainda que eu falo isso com muita certeza. Ainda que seja, ainda que fosse o fim, seria o fim aqui. Para o ser humano é o fim, né? É o fim. Sabe? Seria o fim aqui. Mas a minha salvação estava garantida. Era o fim aqui, mas pro, no céu, não. Então, eu acho que uma coisa que to, tudo que eu já vivi na minha vida me forjou é a saber que tem algo além, sabe? É, eu falo para você do processo que você esteja vivendo ou do cenário que você esteja vivendo: tem algo além desse cenário. Esse cenário não é o limite, essa parede, pensar assim, ó, não, esse aqui é o seu limite, o seu impedimento. Não, tem algo além. Sim. E sempre além de Deus. Tem algo de Deus além desse cenário. E eu falo isso profeticamente para você: tem algo além. Algo que Deus vai usar para abençoar pessoas. Algo que Deus vai usar para marcar a vida de alguém. De repente, uma coisa que às vezes nós fazemos muito. É igual eu assisto os, os testemunhos daqui do Crente Podcast, eu adoro ouvir e adoro assistir é, e às vezes a gente acaba como seres humanos criando um termômetro, né? Um termômetro, ah, esse aqui, esse aqui me, me esse aqui é melhor, esse aqui é maior, esse aqui não. E para a gente precisa entender que de, o, o ponto comum de todos esses testemunhos é um só é Deus que faz. É Deus, ele que faz. Então se ele não fizer nada desses testemunhos acontece. Nada não, ninguém levanta uma mulher do monturo, ninguém consegue, nenhum ser humano consegue mudar uma realidade, nenhum ser humano consegue libertar uma pessoa nenhum. Então, se tem algo em comum nesses em todos esses cenários de tantos podcasts que já aconteceu aqui, é que Deus faz. Né? Isso mesmo. Então, Isso. Eu, eu creio muito nisso, sabe? Eu, eu, eu creio e eu me emociono porque falar de Jesus é minha vida, sabe? É, falar do que Ele é e do que Ele faz é minha vida. É, Deus é maravilhoso. Ele é incrível. Je, eu falo que Jesus é incrível, sabe? Jesus, Ele... Eu, eu falo que não tem uma uma palavra que que seja melhor para definir aqui na Terra né do que incrível não dá não dá para definir né porque ele ele é o que nos sustenta ele é o que nos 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 dá direcionamento eu falo que uma vida sem Jesus é uma vida vazia eu falo que se tirar Jesus de mim tirou minha vida porque Jesus é isso Jesus é esse. A gente, a Jamília, o Rafael, a gente não está aqui ou a gente não serve a Jesus porque pelo que Ele nos dá. Ele, A gente serve por quem Ele é. Isso. Então, uma coisa que eu falo para você que está nos assistindo, que vai nos assistir, é o que? É que o que você está vivendo não é quem Deus é. Não é. O que você está vivendo não define quem Deus é. Não define de forma nenhuma. Não é porque você está vivendo o um abandono que Deus te abandonou. Não é porque você está vivendo uma situação de escassez, de dificuldade que Deus te, te está fazendo isso com você. E a escassez quem está te dando é Deus, não. Deus ele nos forja justamente nesse momento e, e se revela como Deus já se revelou a mim nos piores momentos da minha vida. E o câncer foi um deles, né? De eu ver o cuidado de Deus. Eu ainda não tinha essa maturidade de falar assim o que eu falo hoje. Nossa, é cuidado. Não, não tem. Eu cria. Eu sabia que Deus ia fazer, sabe? Porque Deus tinha me mostrado. Eu tinha fé, né? Eu... Muita Isso. fé. Em eu Deus. tinha fé. Você falou tudo, eu tinha fé. Eu não tinha maturidade de saber assim, olha como Deus está cuidando de mim, olha como Deus está me livrando aqui. Não, eu tinha fé. Eu sabia que ele ia fazer. Enquanto era o, era o pior diagnóstico, mas eu sabia que ele ia fazer, sabe? E, e foi o câncer que forjou a minha fé. Você entende? Então, assim, por isso que eu estava falando: é... ainda que você fale assim, nossa, mas não vai sair nada de bom disso, né? Não vai sair nada de bom dessa escassez, não vai sair nada de bom dessa porta que não abre, não vai sair nada de bom desse diagnóstico. Olha só, nasceu a fé em mim, Sim. Deus forjou a fé em mim. Uma fé que nem eu tem hora que nem eu entendo porque o cenário é totalmente improvável igual a Ezequiel, né? Ezequiel, o Senhor fala para Ezequiel, Ezequiel, posso fazer esses ossos reviverem, né? E Ezequiel é o cenário é tão improvável que Ezequiel, eu falo que Ezequiel nem ousou falar que pode, ele falou Senhor, Tu sabes, né? Ou seja. Eu não sei não, mas o Senhor sabe. <laughs> então, o que... E, e Deus manda ele profetizar. E eu digo que só profetiza quem tem fé. Não tem como profetizar sem fé. É, sem acreditar. Não né? tem, tem como. Fé. Não tem como. E, e aí foi, foi passando as as, químios, as a, ainda não tinha chegado a rádio. E aí quando passou a químio, passou várias, né? Já estava quase na, na, nas últimas sessões para fazer a rádio. Eu comecei a sentir uma dor. E essa dor era uma dor na coluna, sabe? Tipo aquela mesma dor que começou. E aí eu comecei a sentir essa dor. E, a, e falei a doutora doutor Cristiane, doutora Cristiane, eu tô sentindo dor. E ela falou: Tati, não é dor, Tati. É porque você quer ficar aqui muito, Tati. Tati, não é dor. <laughs> é mãe sua, Tati. Que eu era muito. Eu conhecia todo mundo já, os, os pacientes e os. os os funcionários. Ela falou, não, Tati, você quer ficar aqui. Eu falei, doutora, eu tô sentindo dor. E foi, a minha reclamação foi aumentando. Doutora, eu tô sentindo dor. Por que, que eu tô falando isso? E aí ela foi falou assim, Tati, é... para desencargo, passou um mês, um mês e pouco. E ela falou assim: para desencargo de consciência, vamos fazer um, uma ressonância. E lá vai eu fazer a ressonância, né? E aí fiz a ressonância e quando chegou a ressonância na mão dela, ela botou a mão na cabeça e falou assim: "Tati, me desculpa. Me desculpa por eu não ter acreditado em você. Vamos correr, porque você precisa. E nessa médica encaminhou uma médica é, lá na em Ipanema, né, no Rio de Janeiro, uma médica é, é, responsável por tumores ósseos. E ela falou assim: "Você tem que correr", né? E falou com a minha tia, né, e com a minha mãe. E aí nós fomos, e aí eu acho que esse aí, esse momento, foi um dos momentos que é mais delicados até então, sabe? Mais dolorosos, essa é a palavra, delicado não, doloroso. Que foi quando a médica falou, não, a gente tem que correr, porque você precisa fazer essa biópsia. Porque a gente precisava, na, na ressonância tinha aparecido uma, uma imagem toda calcificada, toda dura, né, e outra parte esfarelada, então elas não estavam entendendo, era ali na T6, T7, né, da coluna, e elas não estavam elas não entendendo, e aí ela falou assim, a médica, então ela falou que eu esqueci o nome agora dela, e da outra, né, e aí ela foi falou assim, é, a gente vai precisar fazer uma biópsia, e aí ela foi marcou o procedimento muito rápido e aquele momento ali, eu acho que foi o, naquele naquele tempo ali do câncer foi aonde assim sabe quando você passa pela escola da dor na, na hum, carne mesmo, né? Você sente mesmo a dor porque eu sentia do câncer era a febre eu sentia a, a dor que começou na eu senti os sintomas do câncer do linfoma mas assim a dor física física eu não tinha né? Eu sentia o cansaço da quimio, eu sentia todos os sintomas, da, todos os as, as sequelas né, da quimioterapia. E aí foi quando eu fui fazer e, a, e o médico me colocou numa, numa, na maca, na cama né, do, da, do centro cirúrgico. E ele falou assim, Maria, é, você, a gente não vai poder te dar anestesia, a gente não vai poder te dar anestesia, a gente você vai ter que aguentar aguentar um pouco. E aí ele foi me mostrou o que era para eu aguentar. Porque ele falou assim: "Como é no osso, eu não vou poder dar anestesia em você". E aí ele pegou e me mostrou, era exatamente só que no como instrumentação cirúrgica. Ele me mostrou era um martelo, um martelo, Sim. e um saca-rolha. Exatamente, o desenho, ele foi, ele usou essa palavra, ele Sim. falou assim: tá vendo? Um martelo, só que é de uso hospitalar, né? Do centro cirúrgico, e um saca-rolha. São é, esses dois instrumentos aqui que a gente vai usar em você. Aí ele foi e falou assim: mas você precisa aguentar. Eu falei, Nossa. tá bom. Aí ele me colocou de costas, e aí ele foi e falou assim: ó. segura muito na maca, na cama, porque você senão você não vai aguentar. E, e Jamile. Eu falo para você que foi foi assim, eu não sei descrever como é que foi aquele momento ali. E eu não sei como eu passei por aquilo ali, sabe? De uma menina que era já tinha saído um pouco da timidez, mas era muito frágil, sabe? Frágil, frágil e ali eu, eu aprendi, eu vi que eu podia aguentar, que eu podia suportar aquilo ali, né? Que Deus tinha me fortalecido para aquilo ali. E, eu... e ele começou a dar as marteladas. E eu falo martelada ah, porque foi martelada. Ele colocou o saca-rolha e dava as marteladas no osso. Como estava calcificado, foi muito difícil né, de, de penetrar ali no osso. Sim. E aí ele dava, e eu lembro lembra como se fosse agora dá até nervoso é Ai, dá eu bonia, né é ele se ele falou para segurar então cada martelada que dava eu, eu dava um, um pulo assim da, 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 da mesa né de, de cirurgia porque doía muito Nossa. e não podia dar anestesia e aí foi passou tirou o, o fragmento fui para o quarto aí fui para casa e tal quando saiu o resultado eles falaram que não tinha conseguido ver o que era. Não tinha o resultado definido. Não. E aí eu, eles falaram, agora a gente vai ter que fazer outro. Nossa. E eu falei, meu Deus do céu, não Deus. acredito que eu vou ter que fazer outro disso. Aí eles falaram, só que agora você vai ter que fazer na, no cox né? Por quê? Porque aonde eles fizeram a biópsia, aonde eles fizeram a biópsia, eles aonde estava calcificado, eles tiraram o, o fragmento para. Para análise. Aonde estava esfarelado, a parte esfarelada, como eu falei, tinha a parte calcificada e a parte esfarelada do osso. A parte calcificada, eles tiraram o fragmento para a biópsia. A parte esfarelada, eles colocaram o cimento ósseo. Então, que é o material que eles usam Sim. em sendo cirúrgico. Aí colocou o cimento ósseo, então por isso eu não podia mais fazer no mesmo lugar. Então, em 15 dias, eu fiz as duas cirurgias, mas em lugar diferente. Né? os dois procedimentos em lugares diferentes e aí quando saiu o resultado a doutora achou que o resultado não era não era convincente e aí ela falou e aí nisso foi demorando muito porque nessa nessa nesse momento eu já comecei a sentir uma dor de cabeça muito forte muito muito forte e, e eu aponto de eu ficar 30 dias tomando remédio sem passar a dor de cabeça sem Meu dormir Deus. desesperada né com a dor de cabeça e aí fui internada pelo por conta da dor de cabeça fiquei três dias internada porque eles acreditaram que o tumor tinha passado para a cabeça ai o cérebro pro né? cérebro e por quê? eu, eu não eu, eu falei a, a região do, do do tumor não não então Pra você que, que tá aí, a região do, do tumor foi é, é, tórax, o abdômen, né? Tórax, abdômen e pelve. Tórax, abdômen e pelve. Né? Então foi, foi, dois, foi em três lugares bem agressivos e eles correram antes. Né? Esse procedimento que eu fiz na coluna foi, co, foi eles correndo contra o tempo para não atingir o osso. Né? Então, e, e nesse meio tempo, a dor da cabeça, dor na cabeça. E, e aí, quando eu fui, fiz a ressonância da cabeça e tal, e não deu nada, né? E aí, quando não deu nada, a doutora falou pra gente voltar lá, né? E ela falou assim: se não der nada, amanhã traz a Tati aqui de novo. Lá vai eu. Quando eu levo, eu chego lá, ela falou assim: Tati. Se não, a gente já fez ressonância. A, meu cabelo era muito grande. Era grande, todo cacheado. E ela falou assim, se não der, se não deu resson, na ressonância, não deu nada, vamos fazer um teste? Aí eu falei, tá, doutora, ela, vamos fazer um teste, vamos cortar seu cabelo. Ai, meu Deus. Porque ela falou, porque meu cabelo não caiu. Ela falou assim, pode ser o peso do cabelo. Eu nunca tinha ouvido Sério? isso. Sério? Sério, seríssimo. O e aí ela foi falou assim é o peso. Aí ela foi falou assim ó, se você cortar Joãozinho e esse cabelo sai agora, vocês saiam agora vão pro o salão cortar. Se você cortar Joãozinho e aliviar a dor é porque é o peso. E se aliviar você vai raspar. Hum. E aí eu falei tá bom, aí fomos. Aí foi eu, como eu tinha um apego muito grande né, o cabelo, é, eu fui e chorava, chorava, e o cabelo caindo, cortando, né? Porque era grande, cortando. E assim, Jamile, parece uma coisa assim. são É o que a gente falou, né? São experiências e experiências, Sim. né? Cada um da gente são. Como se as nossas experiências fossem moldadas pra gente, assim, Sim. né? De Deus pra gente. E quando. Quando, eu nunca ouvi ainda pessoas falar que teve que raspar a cabeça por causa do, do peso será porque estava tá muito sensível muito ela falou o couro cabeludo fica existem pessoas que fica muito sensível Sim. e a pessoa não aguenta né o peso Isso. do cabelo é, faz a cabeça doer e era uma dor insuportável e era como se fosse muito enxaqueca sem parar né remédio hum. não adiantava foi 30 dias assim e aí ela não deu outra. Quando cortou o cabelo Joãozinho, aliviou. Não. Parecia que tinha saído um peso junto com o cabelo. E aí ela falou, tá vendo? Não falei. Quando aí, quando aconteceu isso, aí eu comecei a raspar. Mas era tão interessante que quando ah, tinha uma moça que ia lá, toda semana, raspar meu cabelo. Porque quando começava, quando a gente corta raspa, né? Ele é. já começa muito rápido, né? Em uma semana. É quando ele começava a despontar aqui, já doía. Meu Deus! Já De tão sensível Sim, que, que tava o couro cabeludo. Então, já doía. Então, toda semana ela tinha que passar máquina zero. Toda semana passando máquina zero. E aí, é, a gente começou nesse processo, isso paralelo, né? A, o cabelo e a e a questão do, da biópsia, do resultado que não Sim. saía. Por último, deu uma doença, doença de Pager. uma doença que ela dizia, ela não concordou pela segunda vez. Ela falou: "Tati, essa doença aqui é doença de gente idosa, essa doença não dá em gente da sua idade". E aí acabou que, que ela achou, aí ela foi para um outro lado, né, para uma outra, para uma outra vertente. Né? E ela falou, então vamos, já que está nesse, nesse, nessa, nessa questão de, tá, de não ser decisivo, não o, que, não o que eles fizeram lá, mas o resultado, ela falou, então vamos fazer um exame para saber a, o que, o qual, aonde o tumor já diminuiu, né? Onde os tumores já diminuíram. E aí, quando foi fazer né, o exame, eu já tinha feito o rádio nessa época, e quando eu fui fazer o exame, Aí acusou que que não tinha que ao invés de diminuir tinha aumentado, mesmo com a químio, mesmo com a rádio. Sim. E eu abro um parênteses aqui para falar que que a rádio a gente tem as pessoas têm muito medo da químio, né? Sim. Muito medo, muito medo. Mas a rádio ela consegue ser muito pior, muito pior porque a rádio ela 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 mexe com você a, a radiação ela mexe com você de formas assim que você não consegue controlar por exemplo ela a doutora falou Tati, você pode sentir diarreia você pode sentir se si ter cichite, febre você pode sentir tudo isso a gente não pode eu não posso falar para você que você pode sentir um ou outro você pode sentir tudo ou não sentir nada e tinha paciente lá que fazia a rádio tranquilo, sem sentir nada. Eu tive todas, todos os sintomas eu tive. Todas as reações, não são os sintomas, né? Todas as reações da rádio eu tive. E quando ela falou que, que não tinha, sabe? É, que ao invés de diminuir, tinha aumentado. Eu confesso para você que eu falei sentada na... na na cadeira. Eu falei, senhor, eu não aguento mais fazer químio. Porque a químio é um processo muito desgastante. E doloroso. Doloroso, desgastante. Você, você muda a sua vida completamente por aquilo. Você quer reagir, mas você não consegue. né Quando eu saía da químio, eu ia para a químio sentada, no banco do carro, já voltava caída porque a gente não consegue é, ter a reação Sim. né então a química é muito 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 nociva né para a gente para poder destruir né, a doença e, e quando eu quando acontece aquilo ali ela fala Tati a gente vai ter que fazer um exame para saber até onde que está qual é a parte? Já que cresceu ao invés de diminuir, mesmo você tendo feito todas essas sessões, inclusive de rádio, a gente vai ter que fazer para saber. E aí eu fui fazer um exame chamado cintilografia. Por quê? Por quê? Porque ela falou para mim, Tati, se a doença, como a doença, ao invés de diminuir, aumentou, a gente vai ter que fazer um transplante de medula em você. E ela foi falou assim, aí ela já deu uma começou a dar uma noção já para a gente procurar algum algum doador. Fiz, um doador que fosse compatível. E ela falou assim, eu só vou fazer a cintilografia. Eu só quero saber aonde está, só. Só quero saber aonde ainda tem. Ter, eu sei que tem. Eu só quero saber aonde tem. E aí eu fui fazer um exame chamado cintilografia óssea, né, que é um exame muito sensível aonde tem, né, a doença. E aí eu lembro que eu entrei naquela máquina, que era uma máquina. E eu entrei, deixa eu beber água aqui. Sim. Eu entrei naquela máquina. E eu lembro que era uma máquina, não é uma máquina igual hoje, né? Eu já fiz cintilografia depois. Não, não é tão. Era bem antiga, né? E tinha assim. Um... Eles deixavam a gente só na máquina e eles vão embora, né? Deixa a gente lá. Isso já era 2015? Não, ou 2014? 2015. 2005. 2005, que foi o câncer. Ah, perdão. Não, não, tem perdão. problema. Foi em 2000... Ele... 2005. Dois, foi, já era 2005. Você começou é. em 2000, 2004 Isso. e já era Já era do, finalzinho 2005. de 2005, já. Finalzinho de 2005. Quer que eu fale de novo? Não, porra. não. Então tá, vou repetir aqui. <laughs> é, era... Começou 2004, aí 2004 não descobriu, né? Ficou um ano descobrindo. Aí no início de 2005 começou o tratamento, sim. né? E aí já era final de 2005 e aí que ela falou, você vai ter que fazer, dependendo do resultado desse exame, a gente já vai te encaminhar para o transplante, né? Para procurar doador, uhum, enfim. Sim. E aí quando, quando eu estava fazendo aquele exame, eu lembro que o exame ele vai passando assim, né? Por par cada parte do seu corpo para de detectar aonde tem a doença e aí passando assim por cima de mim Jamília, a minha única oração era essa: Senhor, toca, toca no meu corpo. Eu não aguento mais fazer químio. Eu era essa a minha oração. Eu chorava e eu falava: Senhor, cada parte que esse... era igual um computador mesmo. Sim. Cada parte, porque assim passava e tinha um computador do lado, então dava para ver cada parte que esse... eu falei assim, que eu não sabia me expressar uhum. o que era. Eu falei assim: cada parte que esse computador tá passando, Senhor, toca toca o Senhor pode tocar porque eu não aguento mais passar pela químio eu não aguento eu não vou aguentar e aí eu aí foi fiz o exame leva leva quase o exame demora leva quase duas horas o exame e aí passou quando a gente foi lá levar para ela né porque já na cabeça tava vamos fazer o transplante né porque aquele ali era o último, o último exame para saber aonde ainda tinha doença, para começar o transplante para poder combater, né? Sim. E aí o que aconteceu? Aí eu cheguei lá numa, numa consulta. Cheguei na consulta e ela começou a olhar os exames. Começou a olhar os exames, e ela olhava, olhava, olhava de novo, relia o exame, olhava para cá, olhava para lá, e eu e minha metia lá, a gente, só olhando. E ela olhava de um lado, olhava de outro. E ela falou: assim, "Tati, o que, que aconteceu?". E assim, porque aquele era uma ba uma bateria do último, né? Então, a junto com a cintilografia foram vários outros. E ela olhava um, olhava outro. outra. Ela falou: assim, "Tati, o que, que aconteceu?". E eu falei: "O que foi, doutora?". E ela foi falou assim, "Tati, você não tem mais nada". Glória a Deus. E Meu ela Deus. foi falou assim, né? E ela começou a dizer assim. Ela só disse isso, Jamile. <laughs> Tati, vai trabalhar. Vai estudar, porque você não tem mais nada. Meu Deus. Assim. Foi assim. A gente foi para uma consulta esperando... Não tinha esperando, nem mais e nem menos. Não tinha. <laughs> foi assim. É, como se a gente falasse assim, meio que curta e grossa, né? Sim. Tati, vai... Foi essa frase. Tati, vai trabalhar, vai estudar, porque você não tem mais nada. Isso é o poder de Deus. Glória a Deus. Então... Eu deitei naquela, naquela mesa ali de exame de um jeito e Deus interviu, não sei se foi naquele momento, não sei se foi em outro momento no meu organismo, não sei se foi nos outros exames, mas Deus interviu. Sim. Então, às vezes a gente fica querendo arrumar explicação para a intervenção de Deus, só que Deus interviu e ponto. É, né? E não tem o que o questionar tem. nem, né? Ele só procurar. Interviu. Não isso. Tem que ficar procurando, a gente procurando. Nossa, mas por quê? Por que, que Deus. Não, ele interviu. E ela falou: Tati, vai fazer alguma coisa, porque você não tem mais nada. E, Jamile, foi tão libertador aquilo ali, que que assim, dali eu fui viver, sabe? Eu não fiquei. Tinha os acompanhamentos, mas eu não fiquei me prendendo ao que eu já tinha tido, sabe? A minha preocupação a partir daquele dia ali foi dar meu curso de ações e graça. Então, no ano de 2005, no final do ano, olha só, no, eu ia fazer, já estava tudo meio que encaminhado na mente da doutora de eu fazer o transplante naquele final de ano. Isso era em novembro, de fazer o transplante. E quando foi dia 4 de dezembro, a gente estava dando o culto de ação de graça olha, que na igreja. E foi um, um, um culto que lotou a igreja, assim, porque todo mundo. Eu gosto de falar disso, por quê? Porque geralmente. Ações de graça, cuja ações de graça de crente tem bolo, né? Sim. Tem bolo, tem, tem comida, ter comida. Tem tudo. <laughs> Só que olha o detalhe: quem fez o voto do culto não fui eu. Quem fez o voto foi a minha tia e a minha mãe. Ah. E elas falaram para Deus que não ia ter. Que quem fosse era para agradecer a Deus. Agradecer a Deus com a gente ali. É até algo que... Não acontece muito isso, né? Sim. Não acontece. Porque a pessoa... Minha mãe já fez vários cursos de ações de graça. Ações de graça. Que já pensa na torta. Já pensa no bolo. Já e pensa tudo. em tudo. E, e elas falaram... Não, vai ser só para agradecer. E, e Jamile... E todo mundo sabia que não ia ter. Todo mundo sabia que não ia ter. Todo mundo que foi convidado já sabia. Mas foi tanta gente. E foi um culto tão lindo... Sabe? De gratidão a Deus, do poder de Deus caindo, da presença de Deus. E a partir daquele dia ali, quase de dezembro, eu comecei, eu voltei a viver, sabe? Viver uma outra Tatiana. Já não era mais aquela Tatiana tímida, já era uma Tatiana que dava lugar para Deus, já era uma Tatiana que Deus usava em profecia, já era uma outra Tatiana. Uma outra Tatiana. E aí foi quando. Em 2005, né? 2005 aconteceu isso. Meu ano de 2006 foi quando eu preciso falar, porque eu vou falar mais à frente. Foi quando eu me casei, fui estudar, né? Fui fazer é, faculdade, né? Fui fazer, fui viver fui Sim. trabalhar, né? Você fui... já namorava nesse já, processo? Já quando quando eu tive quando começou o processo lá atrás de não descobrir um Sim. ano, lembra que eu falei? Sim. É, a gente já estava namorando, né? O Fernando e a gente estava namorando e a gente ele foi assim uma pessoa muito é, nesse processo muito essencial, sabe? De, de ser aquele ponto ali de não sei se também, porque ele é da área da saúde, sempre foi, então, assim, aquela pessoa, assim, é, que era meio que o equilíbrio, sabe, de, de passar a você aquela força, aquela, aquela coisa assim, não, calma, vai dar tudo certo, sabe, e, e foi, eu me casei em 2006, e aí fui, depois de 2006, passou 2007, 2009, foi quando a gente, eu comecei a pastorear uma igreja, né, então, assim, a minha vida. Essa, esse é o resumo. Eu fui viver, né? Eu fui viver. Até. Até. Que fui viver fui viver Jesus, fui viver minha casa que eu era apaixonada, fui fui viver o que eu amava viver, que era servir a Jesus, Sim. fui fazer missões, fui trabalhar na obra, fui para Bolívia, fui fui para o Vale de Quintionha fazer missão, fui trabalhava na obra, trabalhava fora, trabalhava em casa, sempre amei isso, sempre amei essa essa atividade de fazer as coisas de né e e aí até que a gente já estava eu já estava é, já na em uma em um outro momento ministerial né um momento já mais de amadurecimento no sentido de sabe aquela coisa ali de uma coisa é você buscar muito para você né você busca para se fortalecer para se consagrar Sim. outra coisa também é você buscar para que você possa dar né? Que Levada, levar, cuidar, é, é, pastorear, é, apacentar mesmo, né? De, de ver aquele problema, discipular. Então é um é um outro é um outro processo, é um outro não digo processo, uma outra etapa, né? Uma outra etapa de uma vida ministerial, vamos dizer assim. E, e quando foi em 2015 2015. 2015, Jamile, pensa num ano bom, sabe? Que ano maravilhoso que a gente estava vivendo. Ministerialmente, na vida, um ano bom. Você fala no final de 2015. Isso. Não, o ano inteiro, ó. Ah, o ano o inteiro. Ano, mesmo muito nesse bom. processo. Não, o ano de 2015, eu ainda não tinha nada, eu já não tinha mais nada. Que foi no final do ano que você teve o dia. De, o dia é... É, pode parar aí, se eu estou. Tô... Tá, é, foi no, em mais. dezembro que você teve a resposta. Que você não. Não que teve a cura. Isso, mas isso lá em 2005. Ai, meu Deus, tô invertendo aqui. Tem problema não. Aqui, tem problema não. É, é eu tô invertendo problema. aqui. Eu 2005, é, 2015. Eu, eu fui situando, ficou meu tá, Deus. tá, OK, Rafael. Fui situando justamente para Ah, aqui. é, perdão. perdão. Não, mas ela tá, eu entendi, tá É, feita. eu situei para quê? Porque ainda vai parar no outro, né? Isso, isso. É então para não, para o outro é o que toma é, mais. Você já casou tu, tá? É, é. para toma mais eu tempo. Eu tenho invertendo, aqui. Mil... É, eu tô tentando. 5 e 2000. Mil... É, Exágio, tá, tá isso. OK, Rafael. Eu tô tentando, tipo, sim, tá ótimo. É, como é que se diz, tá ótimo, ah, tá contextualizar tudo sim, sim. até chegar no outro, né? Porque okay. o outro é o que tomou, o que me trouxe aqui. Sim, vai continuando, né? Pode, continuando. E aí quando foi em 2015, era um ano muito bom, um ano que a gente estava vivendo, a igreja estava avançando muito. E, e a gente, quando ama a obra de Deus, a gente que a gente mais quer ver né? é o reino avançando, as coisas Sim. avançando, vidas sendo salvas, é. e discipulado, coisas assim, sabe, extraordinárias de Deus. E foi o ano que eu lancei o meu primeiro livro, que o Esse, nome do primeiro né? livro. O primeiro, esse foi o segundo. Ah, esse foi o segundo. Esse já foi o segundo, não tem problema. Esse não falou, né, Ale? É, ainda ser, não. Você falou só esse aqui, né? É, ah, vai tá, chegar. Esse. Aí, tá, tá ok? Quer que eu fale de novo? Pode falar tá. de novo. E aí, o ano de 2015 foi esse ano maravilhoso, né? Aonde, aonde tudo ia bem no sentido assim, ministerial, a igreja avançando, almas se rendendo, é, discipulado, pessoas se consolidando, sabe, na fé. E, e, e foi o ano que eu lancei também, é um ano muito marcante para mim. Foi o ano que eu lancei o meu primeiro livro. É interessante, abrir um parênteses, que quem, me, quem. Eu sempre tive a paixão por escrever. sempre. Sempre. Eu tenho cadernos até hoje, tanto do processo do câncer quanto do que eu vou contar ainda. Então, assim, tudo que acontece na minha vida eu sempre escrevi. E eu tinha esse sonho. Olha só que coisa linda. Lembra da que eu falei da, de Deus sempre ter comigo essa questão de revelar coisas profundas, Sim. coisas que às vezes nem eu mesmo entendo. Dois anos antes de 2015, 2013, Deus me deu uma revelação. E Deus me deu uma revelação que ele dizia assim: Você vai escrever um livro. E ele, e ele dizia, E o nome? E você? Eu vou te dar o nome do livro. E aí, tá. Aí, quando eu acordei, eu levei um susto, assim, né? Eu falei: Ué, eu escrevi um livro? E aí, aí depois eu tive uma outra revelação e Deus falou pra mim qual seria o nome. Vai ser o. O pessoal até brinca um pouco hoje ainda, porque o nome do livro é. é ele dá um duplo sentido, porque ele é a hora da faxina, o nome. Então, o pessoal faz um duplo sentido, por quê? Porque eu sou apaixonada da faxina, entendeu? Então, o pessoal faz essa essa brincadeira para achar assim, ah, ela fez a, a hora da faxina, brincando. Sim. Ela fez a hora da faxina só porque ela gosta de faxinar, de limpar a casa. E, na verdade, não foi, foi uma questão de, de cura, sabe? Deus falava que era para cura, cura da alma das mulheres. Tanto que esse livro, Ele é a Hora da Faxina, ele fala... Tá, deixa eu ver se está aparecendo aqui alguma Não. coisa. Tanto que esse livro, A Hora da Faxina, ele fala de... Ele vai falando de parte de... Como é que eu posso explicar? Sala, quarto, cozinha, banheiro, mas em nós. Sabe? É coisa que eu nunca tinha parado para pensar. Deus foi, foi uma experiência muito profunda que eu tive com Deus, em um mês eu escrevi o livro, ele era fino, mas assim, a experiência profunda de ouvir o que eu escrevi, eu não sei, eu não sabia o que escrever, e Deus falar sobre o quarto, falar sobre a sala e falar o que escrever, quarto, sala, cozinha, e, eu, e tudo com embasamento bíblico, e Deus falar assim, é banheiro. Quando chegou no banheiro, eu falei, meu Deus, o que, que eu vou escrever sobre banheiro? O que, que eu vou escrever? Vou falar o que do banheiro, meu Deus? Onde que também tem banheiro na Bíblia? E aí o Senhor me levou lá para o Antigo Testamento para falar sobre como era o banheiro. Primeiro eu contextualizei né, as pessoas no livro, contextualize, e depois né, vem, vem falando o que Deus né, aplicando, Sim. aquilo, a ministração, enfim. E. Que livro profundo, sabe, nesse sentido. Então, esse foi a minha primeira experiência literária, e aí quando foi, aí pensa, 2015 é abençoado, é maravilhoso. E 2015 foi o ano da emancipação da igreja também, que a igreja era congregação. Então foi o ano da emancipação da igreja, sabe, pensa naquele ano. E aí quando foi isso, a emancipação foi em setembro. E aí, em setembro, depois da emancipação, eu estava numa pousada chama, ali em Penedo, né? Penedo. Aqui, Penedo no interior, né? Do rio. E aí, Penedo, é, pousada maravilhosa, viagem maravilhosa. Quando foi no último dia da viagem, no último dia. No último dia, em 2015, setembro de 2015. É, o Senhor me deu uma revelação. E aí, o Senhor me mostrou eu chegava a um lugar e esse lugar é muito grande e tinha uma mesa, tinha uma mesa. E essa mesa, nessa mesa tinha uma toalha branquinha, branquinha, branquinha. E atrás dessa mesa tinha um homem, mas um homem que eu não conseguia ver o rosto. Muito alto, grande, e eu só ouvia a voz. E ele dizia assim, Jamile, eu não vou esquecer nunca o que Sim. ele dizia. Ele dizia assim, não tenha medo. Você vai passar por um lugar. E esse, neste lugar eu vou te ensinar muitas coisas. Você não vai. Vou te ensinar a não amar mais as pessoas como você ama. Vou te ensinar quem são as pessoas. E tudo isso pelo seu ministério. E, e ele dizia assim. E na hora que ele falava, me dava medo. Sabe? E aí, quando eu senti medo, ele falava assim: não tenha medo, falou de novo, não tenha medo. Não vai ser para a glória divina. Vai ser para a glória na terra. E quando ele falava isso, ele me conduzia para a lateral daquele lugar. E aí eu vi uma escada. Eu vi essa escada, parece que eu estou vendo. Vi aquela escada, e ele dizia assim: é por causa deste horizonte que você vai viver isso. Hum. E ele. E aí foi tão real, tão real, tão profundo, que eu pensei que eu estava doente na hora. Eu achei, o câncer voltou. Eu achei, tá? Eu. Primeiro, né? Eu achei. Falei, o câncer voltou. Eu vou, eu vou atrás. Isso era uma sexta. No, no domingo eu tinha plantão, que eu traba... nessa época que eu falei que trabalhei, eu trabalhei de recepcionista, e já nessa época de 2015 eu trabalhava de cuidadora de idosos. Sim. E aí eu trabalhava numa clínica, na Barra da Tijuca, lá no Rio. E, e aí eu fui, estava no meu plantão, e aí eu cheguei do plantão, na segunda-feira eu já saí fui para o médico para fazer exame. Falei assim, estou doente. Né? Tudo ente De tão real que foi a, a revelação. Quando chegou, não deu nada. Tudo bem. Aí passou setembro, outubro, novembro. Em novembro, eu voltando do plantão, Deus. Deus, eu amo uma arma que Deus é, me dá, que eu tenho, que eu aprendi com Deus, é a adoração. A adoração no sentido do louvor... Não só a adoração em si... Mas o louvor... Tati, por quê? O que... Qual é a diferença? Porque o louvor é o seu cântico... Né? É você cantar Sim. o hino... Cantar... Mas a gente confunde muito... A adoração com louvor... Por exemplo... Ah, olha que coisa linda. Ela está passando pelo por essa situação difícil e está adorando, porque a irmã, de repente, teve uma oportunidade de estar tá louvando ao Senhor e está cantando na igreja, né? Tipo, está cantando aqui, eu estou vivendo um momento difícil, tive a oportunidade, estou cantando. E todo mundo sabe que eu estou vivendo um momento difícil. Mas a adoração não é você pegar o microfone e ou você está cantando. A adoração é a sua posição diante da dor. E eu aprendi isso. A dor, ação. É a sua ação diante da dor. Ou seja, de repente você está vivendo algo difícil, algo, um luto, uma perda, uma porta fechada, algo difícil que não é, de repente, a sua adoração não é só você não cantar ou cantar. A sua adoração é como você se posiciona nessa dor, diante dessa dor. Sabe qual é a sua posição? E é isso é adoração. Você continua firme. Você continua confiando no Senhor. Tá difícil. Continua confiando. Tá difícil. Continua crendo. Isso é adoração. É o seu posicionamento diante da dor. E não tem nada que o inferno odeie mais do que a adoração. Isso. Não tem. Quando Davi, ele, ele, que Deus fala como Davi, eu quero adorar quando eu amo a Shirley Carvalhaes, por isso que eu um parente. Então, quando quando Davi, ele ele tá chorando para que Deus ressuscite seu filho, para que o seu filho não morra, para que o seu filho não morra. Quando Davi tá naquela situação, Davi ainda está clamando. Quando o filho morre, né? Ele vai, troca suas vestes, vai começa a comer, sai do jejum. A Bíblia fala isso, sai do jejum. Mas aí, a adoração de Davi, não é que Davi saiu cantando só. É a posição, o posicionamento dele, ou seja, acabou de perder o filho e mesmo assim está o quê? Adorando ao Senhor, dizendo que ele é digno, confiando nele, continuando firme no que Deus falou. Isso é a adoração. É como você se porta. É o seu posicionamento diante da dor que você está vivendo. Então, eu, o senhor, eu ali no carro, no, na van né, para ir para casa, do centro do Rio para a Baixada Fluminense, e o senhor, eu comecei a ouvir um hino. Né, eu, tava, eu gosto muito de ouvir louvores, Sim. e eu com fone do ouvido e cantando o louvor da Aline Barros. E Esse louvor é a esperança. É, que canta meio assim Sinto florescer ao cheiro das águas Minha esperança Só que a parte que eu ouvi E o Espírito Santo me constrangeu Um aponto é aquele Tudo posso em ti, fortaleza minha Eu espero em ti é, Firme nas promessas Tudo vai passar Mas a minha esperança Nananana. E aí o que acontece Quando eu ouço essa parte Eu comecei a chorar mas foi um choro tão compulsivo, porque eu ouvi de forma audível o Senhor falar para mim que eu ia viver algo ali, naquela van. Ninguém tem, o pessoal me olhando, mas eu chorava muito. Porque eu senti, primeiro eu senti uma angústia. Primeiro eu senti uma angústia, muito forte. E depois o choro veio compulsivo. E quando o choro veio, eu ouvi o Senhor dizendo: vai acontecer. Vai começar. E na hora eu não lembrei do que Deus do, de setembro, Sim. não, novembro, já ah, né? Vida acontecendo, fazendo tudo, não tinha dado nada no exame, nada vai acontecer. Sim. Trabalhando, continuando trabalhando. E aí eu isso novembro. Quando foi em dezembro, eu comecei a sentir dor. Só que eu comecei a sentir uma dor, como eu fui muito, era, sempre fui muito ativa, eu fazia as coisas e comecei a sentir dor, mas ficar quieta. Comecei a sentir uma dor muito forte. A ponto de ter horas, assim, que eu não conseguia respirar. Aqui na, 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 nas costas. E aí passou dezembro, passou Natal, né? Natal, Ano Novo. Quando foi dia 7. Posso pegar? Pode, fica à vontade. Tá dando para tá ok? Entender tá, agora? Tá. É, quando foi dia 7 de dezembro de 2016. Eu senti uma dor indo para o cinema. Indo para o cinema. Senti uma dor, no outro dia tinha plantão, senti uma dor. E essa dor muito forte, é, achei que era rins, que era nessa região aqui, Sim. achei que era rins. A gente né, com o hábito de se autodiagnosticar, é... né, auto achei que era rins. E fui, fui para trabalhar. Só que não aguentei ficar as 24 horas do plantão. Só consegui fazer a metade. E eu te falo, Jamile, você vai entender o que eu vou falar para você. Eu fui trabalhar, fui embora com a dor. Nunca mais eu voltei lá. Você acredita? Você nunca mais nunca voltou? Nunca mais. Nunca mais voltei para trabalhar, porque aí começou o processo. Começou. Começou o processo mais difícil da minha vida. Por isso que eu falei. É, o câncer perto desse é ficha, sabe começou é como se lá atrás foi uma escola sabe, Sim. Sabe? você com... vamos lá no, no na, na alfabetização vamos lá na alfabetização do deserto você passa um tempinho lá vamos ver como é que você age você vai aprender a, a crer você vai começar a deixar a timidez embora, vai começar a ter fé, sabe agora não agora você vai para pós-graduação para faculdade enfim e aí começou e aí começou a busca né começou a busca pelo diagnóstico pelo que estava acontecendo a princípio parecia uma coisa rápida e, e começou fez exame faz ressonância faz tomografia achando que era rins e aí até que o um médico falou assim não essa menina já teve câncer ela não pode ficar aqui não ela tem que ir para uma para uma oncologista, porque pode ser uma volta de um câncer. Ela não pode ser tratada se não deu, né? Se não deu nada, ela já, ela já foi, já teve câncer, então não pode. E aí me mandou para essa médica, me mandou para essa médica e a doutora Letícia. E aí começou, né? Começou a dor, a dor foi aumentando. Ela foi. Eu digo que a dor, eu digo não, a dor foi níveis, né? A dor foi aumentando. Primeiro começou assim, parecendo que era rins, e aí depois passou 40 dias. Eu fiquei 40 dias com uma dor insuportável na região dos, dos rins, pegando aqui toda a parte aqui, e ninguém sabia o que era. Ninguém conseguia, remédio não passava. E eu morava em um apartamento e todas as madrugadas eu estava acordada. Por 40 dias eu, eu contei e porque tudo eu escrevia então eu parava ali naquela janela e eu começava a clamar o Senhor porque havia um monte lá na frente e eu falava eu, a minha minha pergunta era Senhor o que é isso não, não, remédio não passa remédio não dá jeito sabe os médicos não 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 descobrem. até então é até então era o iníciozinho ali né ainda não tinha ficado internada nada mas já era uma dor, uma dor de 40 dias, você Nossa, fica, é, né? É um bom Mexe tempo, com você. Né, uma dor que você não tá. Remédio não passa até então. Não, toma remédio forte e não passa, né? Mexe com você. E, ainda, e você não dormir por causa dessa dor. E aí começou, né? Isso passou, isso passou fevereiro inteiro, quando foi em março. Eu comecei a ficar mais debilitada. Depois desses 40 dias, a dor piorou muito. E eu lembro que eu, tinha, eu tinha, tenho um projeto que ele se chama Amice. E eu fui fazer um Amice numa igreja. E era, era mês, dia da Internacional das Mulheres, mês de março, dia 8. E eu fui fazer e com muita dor. Estava com muita dor, muita dor. E fiz. E quando foi no outro dia, dia 9 de março de 2016 já. É, eu fui levantar da cama. E eu caí. Não aguentei ficar em pé. Eu estava com muita febre e não aguentei ficar em pé. Foi quando me levaram para um hospital chamado Azevedo Lima, lá em Niterói. Azevedo Lima. E quando foi esse hospital, né, esse hospital Azevedo Lima, eles achavam, não sei se você lembra, na época que estava tendo Zika. É muito, né? Uma, um surto muito grande zica, é... zika, chikungunya, Nossa. né? E estava tendo também guilambarrê. Não sei se você já ouviu falar Guilambarrê É uma doença que ela toda, toda compromete as pernas. É uma doença que fica muito grave. E aí é tudo dessa, tudo dessa sequência: Zika, chikungunya e guilambarrê. E aí o que acontece? Eles começaram a achar que, é, que eu estava com guilambarrê e eu cheguei tão grave lá que eu fiquei tive que eu já fui para a sala vermelha direto para a sala vermelha que é o, o nível né máximo lá do hospital no sentido de gravidade e fiquei ali uma semana né, naquela sala Sim. vermelha naquela sala vermelha depois para amarela e sofrendo gritando de dor gritando de dor e, os, e eles não sabiam eles fizeram o exame né, que é um exame que faz no tiro líquido né, mais uma vez. Só que agora aquele era aspirado, isso é líquor. Né, ele tira o líquido da, da medula, faz tipo um, um, uma punção, e dói demais, uma punção quem já fez sabe que dói. E aí eles falaram, não, ela não tem lambarre. A gente vai ter que investigar o que é. E aí, como era um hospital estadual e, e, e não era né? rio, é niterói já, é um outro uma outra cidade é, eles me liberaram e a partir dali Jamile ali é, eu vi que que não era só aquilo sabe porque quando eu cheguei dessa internação eu cheguei tão debilitada e aí eu vou te falar o porquê porque né, em todas as internações Deus me revelava algo e nessa revelação Deus me mostrou algo Deus me mostrou que eu clamava muito, eu falava assim: o que é isso? O que eu tenho? Como eu te disse, eu não suportava o hospital. Eu falava assim: o que, que eu tenho? Que esses médicos não descobrem isso bem no início? O que que eu tenho? E angustiada, aflita. E o Senhor ele me deu uma revelação. Ele me mostrou uma tenda, uma tenda. E eu tentando entrar nessa tenda, só que tinha uma mesa, um médico dentro dessa tenda, só que para chegar nessa tenda tinha uma cortina, um voal bem fininho, bem fininho. Só que ninguém conseguia que aquele voal caísse. O médico estava atendendo, Sim. só que ninguém conseguia que aquele voal caísse. E, e Deus falou que ia demorar. Naquele momento ali, ali eu soube que ia demorar. Não sabia o tempo, mas eu sabia que ia demorar. E, e eu já saí dali totalmente debilitada. É, tentando ficar em pé sem conseguir. Né? A partir dali foi. foi. A partir que eu falo, a partir daquela queda da cama, sabe? De levantar e, e cair, não conseguir ficar em pé. A partir dali começou a, a, a se agravar, que eu digo, né? E aí foi quando eu fui para casa e queria muito ir para a igreja hum. e não conseguia, porque minha, não, não tinha força nas pernas, porque a dor era nos ossos. A dor primeiro começou no osso daqui, da, daqui das costas e das costas foi indo para os braços, para as pernas. Deixa eu te explicar o que era essa dor, para ver se você consegue entender você que está me ouvindo aí. Essa dor, ela é, era como se tivesse quebrando os meus ossos e sem remédio eu gritava de dor. Sem sem remédio, sem a morfina eu gritava de dor. É, era uma dor tão forte que a dor me acordava. Eu nunca, nunca imaginei que isso pudesse existir. Se eu, porque a gente começa a dormir pelo cansaço, né? Começa a dormir deita, dorme, cochila e tal pelo cansaço. Mas não, a dor me acordava. É, então... Eu passei, eu passava todas as madrugadas acordada todas, todas. A única forma que eu tentava, por que, que eu estou falando isso? Porque eu, a médica passou junto com a morfina, ela passou um remédio para dormir. Né? Um remédio controlado para dormir. E mesmo com o remédio eu acordava, porque a dor era muito forte. E quando isso aconteceu, que eu tentei firmar os pés, uma irmã, a Andréia, falou assim, Tati, que, ela, que eu já estava querendo muito para a igreja, então eu já estava muito agoniada. E ela falou: "Tati, na igreja Batista tem uma cadeira. Lá eles costumam ter cadeira de rodas. Você quer que a gente arrume uma só para você conseguir para a igreja?" E eu falei: "Eu quero. Para conseguir para a igreja eu quero. Para conseguir, só que eu achava assim que era só a debil... eu estava debilitada por ter chegado da internação. Entendeu? Você imaginava isso? Imaginava né? isso? Mesmo Deus tendo mostrado a tenda, eu não imaginava que essa tenda ia ser em hospital, sabe? Eu não imaginava. Nunca imaginei que eu ia ficar na cadeira de rodas, que eu ia precisar da cadeira para me locomover, para chegar até as pessoas. Nunca imaginei. Nunca, nunca. E aí eu lembro, quando Deus falou que eu ia passar por esse lugar, Ele não me mostrou qual era o lugar. E hoje eu sei que lugar era esse. Era a cadeira, mas eu nunca imaginei que fosse. Nossa. Nunca imaginei. Sim. E, e a partir dali eu comecei, a ir pra, eu fui para a igreja aquela semana com a cadeira. Era uma cadeira bem, bem pequenininha, assim, eu ficava toda apertadinha, mas eu queria estar. Queria adorar, queria continuar pregando. E tem as fotos, né? Tem as Você fotos, tem as fotos. Pode... Tem algumas, hum. né? Porque é, eu acho que a cadeira que está aqui não é, não é a velha, é a, é a nova. Que eu apelidei de Maria Eugênia. <risos> <risos> apelidei a cadeira... São as novas. Eu não sei. No meio? Tá, peraí. Ah, sim. Isso. Esse aí já era a cadeira mais nova. Isso aí já foi... Isso aí já foi no ano de 2021, né? Que eu vou tá. contar o que aconteceu. E, e vou explicar também por que esse cabelo curtinho. Né, que foi Sim. um voto que eu fiz com Deus né e quando chegou em 2000... E, quando aconteceu de eu ir para a igreja a primeira vez né de cadeira e aí eu comecei a foi a partir dali eu comecei a precisar usar a cadeira então dentro de casa eu passava o meu dia debilitada mas eu tentava ir de um sofá para o outro né sentava que eu nunca fui de me entregar então, eu sou muito resistente à dor. Então, para eu falar que está doendo, é porque está doendo, né? Porque sim, sim. é aquele nível. Então, mas para ir para a igreja, para ir para os lugares, para ir para o médico, eu tinha que usar a cadeira. Só que isso foi piorando. Lembra que eu falei que as dores eram mais nas costas? A dor foi descendo, descendo para as pernas. Para você ter uma ideia, Jamile, e você que está em casa, eu as minhas pernas batiam sozinhas de tanta dor. Meu Deus. E aí, quando eu falo isso, eu me emociono. Por quê? Porque tem coisas que a gente vive que quem está à sua volta não tem noção do que você está sentindo. É, não tem noção pelo julgamento, sabe por quê? Porque quando eu cheguei no, quando eu coloquei a cadeira lá desse primeiro hospital, né, do Azevedo Lima. Que eu cheguei e usei a cadeira para ir pra igreja e tal, que parecia ser. Tipo assim, ah, é provisório, sabe? E assim, não, a Tati vai ficar boa. Sabe aquela coisa? Sim. A fé do começo. A fé do começo é forte, né? A Tati vai ficar boa. Vai ficar boa, não? Vai. Aí fui pra segunda internação. Que piorei. O que, que aconteceu? A, as dores dos ossos já tinham tomado o corpo inteiro. E aí, no, no, numa piora minha, os, a, até hoje os médicos não conseguem descobrir o que foi. Não conseguem explicar. As minhas unhas do pé começaram a sangrar. Sozinhas. E, e fui para o hospital novamente. E aí, nesse, eu já fiquei três meses. Não fiquei mais uma semana. E aí... Três meses internada. Três meses internada. Eles me revirando para descobrir. O que eu tinha. E eles não conseguiam. Fazendo todo tipo de exame. Essa essa segunda internação foi uma internação. Eu não trouxe. Eu não sei se eu coloquei a foto das internações, mas eu tenho. É eu, essa terceira, segunda internação, né, foi aquela internação que eles estavam, os médicos estavam confiantes, sabe? de falar assim, não, ela é a volta do câncer, a gente vai achar, a gente vai tratar, sabe? Sim. Aí passa um mês no hospital, passa dois, passou três, eles não acham. Até o médico falar, Tati, vou te mandar para casa de novo. E eu gritando de dor. Meu Deus. Gritando de dor. Você e... não tomava nenhum medicamento? Tomava ou... morfina, mas não adiantava. É isso que eles ficavam sem saber o porquê, sabe? Porque a morfina era o medicamento ali mais forte, né? Isso. E eu tomava morfina e não passava. Eu tomava morfina de 4 em 4 horas. Meu Deus. E não passava a dor. Isso deixavam eles intrigados, né? Sem saber Sim. que dor é essa dessa menina. Que, que e era dor... Lembra lá do... Por isso que eu falo. É, lembra lá do, do câncer? Da febre? Era a mesma febre. Tinha a mesma febre. Por isso eles achavam que era a volta do câncer. Porque geralmente linfoma, o linfoma de Hodgkin ele tem essa febre de tarde. E eu tinha a mesma febre. Todo dia de tarde dava febre. Todo dia. Então eles achavam. E aí manda de volta para casa de novo. Nessa segunda, aqueles que acreditavam né, no início já começou a desistir. Falei assim, não, não, é possível, já passou um ano, já passou um ano e meio, e essa menina não levanta, não sai da cadeira. E aí nessa segunda internação que eu vou falar do cabelo. Eu deitei, cheguei do, do hospital, estava morando ainda no apartamento, é, eu deitei, deitei, e Deus falou assim para mim, quero que você vá para o Moriá. Quando Deus falou isso eu não entendi. Aí fui de... continuei deitada, tipo assim, né, tentando dormir. Quero que você vá para o moriá. E aí o Senhor falou mais uma vez: vá para o meu moriá. Quando Deus <laughs> quando Deus falou vá para o meu moriá, ele falou para mim do cabelo. Pode ser coisa que talvez as pessoas não entendam. Mas foi... para mim, o cabelo era... Era algo... Hoje não é mais. Mas naquele momento, o cabelo para mim era um apego. Sabe? E eu tinha... A vaidade minha era o cabelo. Sabe? O, o meu apego era o cabelo. Sim. E Deus falou assim para mim, muito nítido, Jamile. Deus falou assim... para algumas pessoas, a vaidade não é cortar, a vaidade é ter. E eu estava nesse caso, sabe? A vaidade para mim não era cortar, ou seja, a vaidade não estava em cortar, a va... cortar toda hora, não. A vaidade para mim estava em ter. Eu tinha aquele apego ao meu cabelo. Né? E quando Deus falou isso, e Ele disse, eu quero que você abra mão disso. Meu cabelo era grande, de novo grande. Só que agora foi um pedido, uma ordem de Deus e eu obedeci no outro dia eu falei tia vamos descer ali na... tinha um salão né me ajuda me leva lá né é, que eu precisava da ajuda enfim né da... de carro não dava para ir sozinha e aí me leva lá e quando ela me levou eu falei para a menina pode cortar assim ah, pode cortar e aí foi por isso então todo e eu falei o senhor que enquanto eu não tivesse a resposta o diagnóstico eu ia ofertar o meu cabelo. E, então, todas as fotos que você vai me ver, você vai ver de cabelo curto. Então foi o que Deus falou, né, para mim. A, alguém podia falar assim: "Nossa, Tati, é vaidosa de cabelo cortar toda hora não". Mas para mim, no meu caso, o apego era ter cabelo grande, não era o corte, né? E deu, e eu entreguei, sabe? E eu falo para você, tanto para a e pro Quanto para quem está assistindo, que quando Deus te convidar a sacrificar algo, sacrifique. Só que às vezes a gente pensa assim: nossa, mas por que eu vou sacrificar? Quem sacrifica não precisa entender, só precisa obedecer. É isso. Abraão não entendia. Abraão entendia? Não. Por que, que Deus pediu o seu único filho, Seu filho da promessa? Abraão não disse. É como se Deus falasse assim: Abraão, eu não te fiz a promessa, agora sacrifica a promessa. Como se Deus estivesse contradizendo, mas não, Deus estava provando a fé. Sim. E quem obedece não entende, não precisa entender. É que a gente que faz isso. Senhor, mas eu, quero, eu te obedeço. Mas por quê? Senhor, mas por que eu estou vivendo isso? Senhor, mas por que, que o Senhor está mandando eu fazer isso? Né? Então, é, faça. Só faça. E Deus vai te honrar nisso. Só faça. E eu fiz, e todos. Os anos seguintes, né? E aí o pessoal começou a desacreditar, né? Por quê? Porque o Senhor fala, eu falava muito para Deus todos os dias. Eu falava, Deus, eu falava assim: Ó, eu fazia, Deus pode me tirar dessa situação no estalar de Deus. Eu fazia assim, e eu falava, Deus pode me dar o diagnóstico quando Deus pode me curar. Me levantar da cama amanhã eu sem, sem, sem sintoma nenhum, sem dor, sem febre, sem sudorese, eu não, não parava de suar o tempo inteiro era uma su... não era um suor assim ai, tá calor não era um suor gelado horrível sim. e aí quando foi eu tinha um ano e três meses vivendo isso tinha uma teve a festa da igreja e a cantora Beatriz Beatriz né a Beatriz que era Andrade agora é só Beatriz é, que a glória da segunda casa será maior que a da primeira ah, ela foi na igreja e aí era o fechamento do culto, fechamento do, da festividade. e aí o que ela começou a Deus tomou ela de uma forma, sabe? A igreja foi tomada de uma unção tão grande, mas numa unção e ela, Deus usou ela para mim. Quando Deus usou ela para mim, ela pediu que os irmãos me levassem até ela. Então eu fui tipo assim escorada, né? Os irmãos, dois irmãos me apoiando, fui escorada. E quando eu cheguei lá, Deus tomou, Deus fez um, uma. Foi uma, um derramar de uma unção tão grande, Jamile, que que eu comecei a marchar. Naquele momento eu não sentia dor. De tamanha unção que Deus derramou naquele lugar. E a igreja glorificou, foi aquela, aquele mover na igreja. E aí o que acontece? E eu. Também achei que ali era a minha cura, sabe? Sim. Eu achei, Deus me curou hoje, porque Ele, se eu sei o que Ele vai fazer, Ele disse que não era para a glória é, divina, divina, era terrena. Olha o que Deus fez aqui nesse mover com toda a igreja, ou seja, né? Sim. Isso era o que eu pensei. E aí Deus vai contrariando a gente sempre, né? Deus sempre contraria nossos, nossos pensamentos, nossos planos, porque Ele é o Senhor. E, e aí quando foi todo mundo alguém filmou né alguém filmou alguém filmou aquele mover todo foi uma coisa tão maravilhosa que até hoje eu assisto o vídeo hum. não dá para acreditar foi uma coisa ninguém dizia que eu tava que ali eu não tava sentindo dor mais sabe Sim. naquele momento ali de unção foi uma unção tão poderosa que eu não sentia dor que que eu fiz eu peguei a cadeira você acredita? Eu peguei a cadeira de rodas. Porque eu sempre falei para o Senhor que quando ele me curasse, ou quando Deus fizesse no meio de um culto, eu ia levantar a cadeira. Porque era o símbolo, era a minha moleta, era a minha cama que eu estava levantando para que todo mundo visse. Ele fez. E levantei. E filmaram isso. E eu estava muito alegre, muito alegre, muito alegre. E o que aconteceu no outro dia, na segunda-feira, eu volto a sentir tudo de novo. E eu volto a sentir. E o que, que eu faço se todo mundo achava que foi curado? Eu comecei a, a, eu fiquei um mês é, forçando ir para a igreja de pé, mas com alguém ajudando. E eu não podia, eu não me movia do lugar. Eu ficava na cadeira, mas com muita dor, com muita dor, sem conseguir me mover. E só ficava ali no culto, a lágrima descendo de dor. Só o Fernando via, no caso, a lágrima descendo de dor. E ninguém imaginava, porque achavam que eu tinha sido curada. Até o dia que ele falou, viu o meu sofrimento, ele falou assim: Você precisa parar de fazer isso. Você precisa parar de, de agir. Como se você não estivesse sofrendo e nem sentindo de novo, para que as pessoas não percam a fé. Porque você não precisa defender a Deus. Foi essa a fala dele. É. E ali eu entendi que Deus não precisava da minha defesa. Porque eu estava entrando em um conflito muito grande. Porque eu achava: o que que eu fiz? Sabe? O que, que eu fiz de errado? E o que, que eu fiz de errado para não acontecer, ou então o que, que eu fiz, o que está que acontecendo. Até que Deus falou para mim, é, se revelou mais uma vez para mim, e Deus falou que, que Deus estava dando um sinal para a igreja do que ele faria. Mas nem sempre né, o sinal que Deus dá, as pessoas entendem. E foi a partir daí que, que eu comecei a, car a carregar, desculpa, a carregar um peso. Não sei se maior do que a do, do que eu já sentia fisicamente, ou igual, que foi o peso do julgamento. Porque a partir dali, muita gente deixou de acreditar que eu, que eu sofria daquilo. E eu comecei a perceber, a viver os olhares, o descrédito, a zombaria. De eu pegar e ouvir. E, e eu falava: Meu Deus, se as pessoas entendessem o que eu tô sentindo. E mesmo na cadeira, já aconteceu uma situação que ali foi o foi o, o gancho assim de eu falar: Poxa, é. Então eu tô sozinha nisso, nesse sentido de que porque antes todo mundo abraçava queria estar perto né e, e naquele momento que eu que eu estava na cadeira e uma pessoa me negou a ajuda de empurrar a cadeira porque eu pedi para entrar na igreja Meu e Deus. eu falei estão pensando que eu estou mentindo e aquilo me gerou muita muitas perguntas que ninguém sabe que eu tive sabe de falar senhor Estão é, achando que é mentira. E, e eu falo isso até hoje. Ninguém sofre algo. Seria uma. Nem uma atriz, nem a melhor atriz que tem, aguentaria uma dor física, sintomas físicos por tanto tempo. Nenhuma. E, e ninguém ia fingir ficar numa cadeira ninguém, de moda, né? Jamais. Na igreja. Né? Jamais. E. E aí você pensa como que uma pessoa que ama viver, ama ser ativo, vai gostar de estar em uma cadeira de rodas? Sim. Vai gostar de precisar de uma cadeira de rodas? Porque eu não fiquei paralítica, para, com paralisia, eu não aguentava de tanta dor. Ou seja, para que você entenda, de repente que está me ouvindo, do tamanho da dor. Eu não aguentava ficar cinco minutos em pé porque os meus ossos eu, eu sentia os ossos estalarem de tanta dor havia momentos que eu estava segurando a Bíblia para pregar e a, muita gente já viu e a minha mão começava a tremer porque isso era a dor dos ossos eu não teve momentos que eu não conseguia escrever porque os, eu eu quando o tempo foi passando, meus dedos começaram a ficar assim, de tanta dor. Nossa. Eu fica, eu, quando alguém via que eu estava assim, é porque eu estava com muita dor. Eu pregar assim. E, e foi passando. Só que eu não imaginava que ia passar um ano, dois anos. Você e... lembra que Deus falou para você que para você não amar as pessoas como você amava. Exatamente. E o que você entendeu disso? Eu amava demais. E amar demais não é saudável. A gente é acha É depender, assim, você dependia muito do emocionalmente, emocionalmente do... de todo mundo. Não só de, não só do meu marido, não só, de todo mundo, sabe? Dependia constantemente da aprovação das pessoas dependia constantemente da, da opinião delas tipo se se falasse esse tênis está feio eu mudava na hora porque não tinha agradado alguém aí se um fala do tênis o outro fala da blusa eu trocava da blusa Nossa. era nesse nível sim uma dependência muito grande o que achava o que não achava você tudo dependia. tudo e, e quando quando Deus falou que eu ia conhecer as pessoas eu conhecia eu conheci as pessoas em todos os níveis. Todos os níveis. Tanto de bondade, né? De bondade, porque Deus também via. Né, o cuidado, eu falo que existem pessoas que é o cuidado de Deus em forma de pessoa. Sim. Né, cuidado ali, de, em forma de pessoa. E, e eu comecei a viver numa forma mais intensa de dor, sofrer mais. Né, só que eu fui uma pessoa que eu sempre sofri e nunca demonstrei. Então eu sempre sofri rindo, sabe? Ah, sim, de você sim. tá aguentando, todo mundo tá vendo na sua cara você, de tipo assim, você não tá aguentando de dor, mas você tá rindo, sabe? Tem que ter aquela aparência isso, de, de, sim, de, de felicidade. De, é, de, de, de passar ali. Por quê? Porque, principalmente em uma liderança, eu sempre pensava isso. Como que as pessoas. É, se eu passar para eles que eu tô sem força física, é, eles se quando eles precisarem eles não vão conseguir me pedir sabe Sim. por quê porque eles vão estar na cabeça pô a Tati está sofrendo mais do que eu então eu vou aguentar isso aqui porque ela não então não vou nem contar sabe não vou nem pedir ajuda então eu pensava eu, eu sofria no nível maior por conta do outro não que não que você não vai ajudar eu aprendi isso não que você não vai fazer nada pelo outro mas sofrer a ponto de você acabar se sacrificando, no sentido maior da palavra, não. Sim. Por que isso? Isso é maldade? Não. É porque você não é Jesus. Você não é aquele que foi o único, o sacrifício dele foi o único na cruz. Você não é essa pessoa. Você não é o um Marte. Você é humano, tão falível quanto a outra pessoa, você só está suportando. É o que eu sempre falei, Jamile. Até o título desse livro tem o, o, o subtítulo, né? Que é Não é Força, é Graça. Porque as pessoas têm mania de, de dizer: Nossa, se essa pessoa está passando por isso e está firme, nossa, como é forte. Nossa, como ela é forte. Como é que ela aguenta tudo isso? Como é que ela aguenta o marido fazendo isso? Como é que ela aguenta suportar isso? não é força. É a graça. Isso é graça de Deus, não é o que o, apo o Senhor falou, Paulo, o meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Então não é força, né? Sim. É você, é graça. A graça vem na sua o quê? na sua limitação, na sua dependência. Aí a graça dele faz a gente viver coisas que você fala, a pessoa fala assim: "Nossa, mas foi assim, fez isso, pregou assim, cantou assim, falou assim." É graça. É graça. Sim. E, e, e vieram as piores internações. Aí você falou que passou an um ano, dois anos. Foi indo. Dois anos, dois anos, mais uma internação. Aí as internações já começaram a ficar mais longas. De três já foi para quatro. De quatro já foi para cinco. Porque eles já não sabiam mais o que fazer. Você falar meses. Meses. Eles já não sabiam mais o que fazer. E aí você fala, é o que o médico sempre falava, né? É, as pessoas elas vão tentar invalidar o que elas não conhecem. Mas também quando é da, da, da área física, quando você não sabe o nome do seu inimigo, como que você luta contra ele? Não tem como. Porque lá em 2005 sabia o nome do inimigo. Qual era o nome do inimigo? Linfoma de Hodgkin. Agora não sabia. E o que eles achavam? Eles começaram a achar que o câncer tinha voltado. Aí você fala assim: como é que o câncer voltou, Tati? Em cinco, em quatro anos, e em quatro anos, no, em quatro os primeiros anos, como é que o câncer voltou e não aconteceu nada, não fez químio? Porque eles achavam que era um câncer chamado Síndrome Paraneoplásica. Vou repetir o nome porque é meio complicado. Síndrome paraneoplásica. É, é uma doença, é um câncer, aonde o câncer está no corpo, ele libera tudo que tem que liberar, ou seja, é, as, tudo de ruim que ele tem que liberar, ele libera, mas ele não aparece. Eles achavam que eu tinha essa, essa síndrome, eles achavam que o tumor estava no meu corpo mas que ele não tinha aparecido. E essa síndrome pode levar... Por que, que eles acreditavam nisso? Porque essa síndrome demora anos para ser... o câncer aparecer. Então, demora até 10 anos para o câncer aparecer. Então, a pessoa sofre esse tempo todo, mas o câncer não aparece, então não tem como tratar. Né? Então, eles achavam que era essa. Fora outras, achavam que é tuberculose óssea. Eles não sabiam. Resumindo. Eles não sabiam, não conseguiam encontrar o que era. E aí quando você lembra o que Deus mostrou lá na tenda, né? Sim. E o, o voal bem, o véuzinho, o voal encobrindo o médico na mesa, você começa a entender que quem escondeu esse diagnóstico foi o Senhor. Estava já no plano dele. É doloroso? Foi doloroso viver? Foi, mas estava no plano dele. Isso aí sou eu onde eu ia pregar, né? E eu amo criança. Então, tá vendo? Cabelo curtinho. Sim. Cabelo curtinho. Essa aí já é a Maria Eugênia, que foi a cadeira mais nova. Então, eu fui pregar e... E eu fazendo as fotos com as crianças. Ai, que lindo. Então, isso aí foi onde eu fui pregar, ah. onde a Camila Barros estava. E aí, eu, eu fazendo as fotos. Tá vendo o sorriso? Sim. Quem fala que essa, esse sorriso tá com dor? Não parece. Entendeu? Então, não era só a morfina, é graça. Sim. E hoje eu entendo o poder dessa graça e eu vou falar. Aqui eu já estava bem debilitada, né? Aqui eu já não aguentava mais segurar a Bíblia nem o microfone. E aí foi no âmice, né? Eu ministrava sobre as mulheres. Então eu ministrava, mas quando eu acabava, eu estava acabada destruída, literalmente. Fisicamente, né? O meu espírito estava alegre, a minha alma satisfeita, né? Em Deus, Sim. mas o meu corpo estava destruído porque eu não aguentava realmente, Nossa. né? Então, aquela outra foto é, passou-se essa, essas internações, né? Os médicos não entendiam, não, não sabiam o que era, e, e nessas internações eu não fiquei só na internação, né? Todas as internações eu tinha complicações, todas. Então eu fiquei no CTI três vezes, né? Por conta de, de problemas da, da doença que até então eles não descobriam o que era, né? Então teve um, um momento que eles começaram já, eu, eu fui três vezes para o mesmo hospital, então eles já me conheciam, né? Teve um momentos das enfermeiras nem querer mais me dar remédio que achava essa menina tá doida. Fala, pensa, eu ouvia, não, não, não cessava, não cessava e não descobria. Sim. Porque quando eu fazia um exame já vinha, porque eu sempre fui muito comunicativa, então quando eu chegava eu já as meninas ia fazer me dar banho, porque eu eu quando eu ficava internada, eu não levantava. Era tudo no leito. Tudo Fa, fralda, tudo, eu não conseguia me movimentar. Sem ajuda. E, e elas, quando, tinha, quando elas tinham a possibilidade de pensar assim, o diagnóstico chegou dessa menina. Quando via que não era nada, que o médico não tinha descoberto, hum. começava a me tratar diferente. Peraí. <laughs> começava a me tratar diferente. Me tratar diferente em quê? A morfina era de seis em seis horas, que em casa era quatro. Mas a morfina no hospital era de 6 6 horas, não me dava. Demorava a me dar. Falava: "E espera, você não tem que tomar não". Não tem que tomar não, O médico falou, isso aí, ó, não é bom não, hein? Meu Deus, mas você estava sentindo dor. Você entende? Mas por quê? Por descredibilizar, ou seja, desacreditar. E eu vou falar para você uma coisa, para você que tá me ouvindo e para Jamile também, é se tem uma coisa que mais fere quando a gente está vivendo algo, eu não estou falando só da dor física, mas um processo doloroso, seja ele em qual área for, é alguém desacreditar daquilo ali. Dói muito. Dói demais. Dói tanto a, quanto a dor física ou a dor da perda. Dói. Sim. Porque a pessoa está dizendo: isso aí que você está dizendo, isso que você está sentindo, é mentira. Isso que você está sentindo é uma farsa. Só que quem está sentindo é você. E um detalhe: é, eu, eu Tatiana, né, Eu entendo hoje, hoje, tá? Hoje, 2024. Eu entendo que hoje eu já penso diferente. Antes eu ficava triste por não me entenderem. Hoje eu penso diferente porque Deus me forjou aqui. Quem precisa crer sou eu, porque foi comigo que Ele falou. Ele não falou com as pessoas que estão à minha volta. Ele não falou com minha mãe. Ele não falou com quem está com a minha volta. Ele não falou com a igreja que eu pastoreio. Ele não falou. Ele falou comigo. E se Ele falou comigo, se Ele falou com você, não é porque o seu marido desacredita, o seu filho, seja quem for. Você precisa crer. É você. Agora, se você deixar de crer, aí sim. Agora, você. Ele falou com você. E, e foi acontecendo, foi piorando foi piorando. Até que um dia, como eu falei, eu tenho vários cadernos, né? De todas as minhas internações. E teve a internação que foi mais longa, que Deus me deu uma experiência. É, todas elas, Deus me dava uma experiência. E Deus me deu uma experiência com a Estela. Né? É, Deus foi naquela época que o filho dela tinha partido. E, e Deus, em uma madrugada, Deus me acordou quatro horas da manhã. E eu, o Senhor falou, me deu uma revelação e o Senhor disse que era para falar para ela aquela revelação. Sim. E nessa, nessa, naquela foto anterior que eu estou vestido com um menininho nessa igreja aí sim é a pastora que era daí da época conhecia a exla né e aí que eu lembrei dela na hora Daisy e eu escrevi como eu não, não eu estava ainda internada né eu escrevi o que Deus me deu e mandei por uma por uma pessoa mandei para ela que era da mesma igreja as pessoas que iam me visitar, né mandei por ela e falei entreguei o que Deus mandou né até que a, a Daisy quis falar comigo. E aí, porque tinha acontecido, né? Chegado até a Isla e ela, a Isla queria é, que eu falasse com ela. Só que ela estava vivendo um momento muito delicado, né? Sim. Pela perda. Então, havia uma proteção para que ela não... Para que não ouvisse algumas profecias, né? De, de ser ou não, né? Muitas das vezes não ser da parte de Deus. E aquilo ferir, machucar. E, e ela, ela recebeu a carta. E ela não, até então, ficou, né? Recebeu, ouviu. Até que um dia, ela no culto, Deus tomou uma irmã, né? E foi até ela. Tomou a irmã e foi até ela. E Deus falou sobre o que ele tinha falado. E Deus falou sobre o que ele tinha me usado para falar. Sim. E aí foi quando, isso lá em São Paulo, aqui em São Paulo, né, na capital, uhum. isso foi quando ela quis me conhecer. E aí ela quis me conhecer porque ela queria saber quem era essa pessoa, né? e foi quando ela foi na minha casa foi a gente foi assim algo muito especial de Deus pela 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 unção que ela tem pela essência sabe que ela tem então não foi ali não foi lá na minha casa não foi a estela cantora sabe foi a serva de Deus que Sim. foi ali e a gente teve um momento íntimo com Deus sabe naquela sala ali então foi essa pessoa que foi lá e então, as, as revelações que Deus me dava sempre eram nesse sentido de Deus revelar o oculto e falar que Ele faria. Mas não via como, não tinha solução. Até que em 2021, né? Depois da pandemia. É, até que em 2021 é, veio na minha vida, né? Eu acho que eu achava até ali que tinha vivido o pior, né? mas é que eu vou falar na minha do que eu senti, tá? Eu vou falar de repente para você mulher que está vivendo isso e está sentindo a mesma coisa. É, ali, é, naquele momento ali de 2021, agosto de 2021 precisamente, é, bateu o vendaval na minha porta, né? Mais forte, sabe? Veio antes veio a tempestade, agora já era o vendaval, né? E veio o vendaval e levou né, o meu casamento, né? E quando levou meu casamento, tirou meu chão, tirou meu chão, e eu me senti é, em uma cadeira de rodas, eu me senti uma mulher que era culpada de tudo, eu me senti frustrada, eu me senti é, que realmente o que as pessoas diziam que a culpa era minha foi, a culpa era de eu estar doente. E, e eu, acredito, eu comecei a acreditar nisso. E eu ali eu me quebrei toda. Foi o um momento que Que parecia assim, que o meu carro Que era perda total, sabe? E eu falava, eu só falava isso pra Deus, eu falava assim, o meu grito era só esse, me refaz, me refaz, Senhor, Senhor, e eu gritava, sabe, eu gritava, a dor era física, era dor na alma, a dor era dupla. Porque eu tava com os ossos quebrando, né, e com os ossos se quebrando literalmente de tanta dor, tudo que eu estava sentindo, febre, sudor, tudo, e, e agora era uma outra dor. Né? e às vezes as pessoas te olham, de repente, você vivendo uma dor na alma, e as pessoas não sabem quanto aquela dor na alma às vezes se torna física, de tão profunda Sim. que é. Né? E, e eu comecei a viver aquilo ali. Confesso para você que vivi é, aquela foto, aquela foto ali, isso que eu ia falar naquela hora, a foto mais à frente, essa outra... Né? Essa daí. Essa daí. Eu, se você percebeu, eu não sorrio. Não, tá uma, né? cara, um, rosto, um outro semblante. Um semblante bem né? Né? triste. Né? Aí fazia triste. um mês né, da separação. E eu, e eu comecei a não ter vontade mais de sorrir. Essa é a palavra, literalmente. Todas as minhas fotos, a partir desse momento, eu não sorria mais. Eu não sorria. E é, é nesse mesmo dia que eu estou pregando, então com a mão em cima. Eu estava ministrando no altar, e aí no final eu tirei a foto com a pastora Patrícia. E a partir daí eu comecei a não querer mais sorrir. Porque era uma tristeza tão profunda que parecia que eu tinha caído num poço muito fundo e não tinha ninguém para me tirar dali. Só que eu gritava. Eu gritava muito por socorro mas eu gritava socorro de Deus de Deus e, e Deus me socorreu sabe Deus me ali nesse processo de dois anos dois anos de dor emocional muito grande é, aonde eu ouvi nitidamente o diabo me mandando fazer algo sabe contra a minha Sim. própria vida é, de falar as pessoas às vezes, elas que estão à volta, elas falam, desprezam, né, outras pessoas elas, e às vezes a pessoa tá sorrindo, tá quieta, mas as pessoas não têm noção como algumas atitudes interferem diretamente na vida daquela pessoa, né? E, e ele, ele falava isso para mim, ele falava: "Você é o erro. Você é o erro. Por que que você quer ficar viva?" Sabe? Era assim, de madrugada, era uma coisa constante e eu lutando eu lutava e quando acontecia isso eu lutava em oração eu lutava eu jejuava mais ainda para lutar contra aquilo e as minhas madrugadas nunca mais foram as mesmas sabe de mesmo estando na cama era de oração de adoração falando com o Senhor gemendo com o Senhor e nesses anos de cadeira nesses anos sofrendo o que não lutando contra o inimigo que ninguém sabia qual era é, eu tinha uma arma. Sabe qual era a arma? A adoração. Lembra que a gente falou? Sim. Mas a adoração em forma de cântico também. É, eu não conseguia falar, às vezes eu estava... Não conseguia se perguntar se era sintática, o que você está sentindo? A dor era tanto que eu não conseguia explicar. E aí eu começava a cantar e às vezes a pessoa percebia a lágrima descendo o meu olho, porque era muito dor forte. E eu adorava o Senhor. E Tem um hino que eu acho que resume muito isso, que é aquele hino... Que Só um pedacinho que é. Ainda que para te servir, Jesus eu tenho que chorar. Te servirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Sofrer contigo é melhor do que errar. Oh, Ou seja, é, é melhor sofrer, mas contigo do que errar o caminho do que fazer algo que o inferno quer que você faça Sim. do que fazer algo que que vai desagradar a Deus sofrer contigo é melhor do que errar perdoa-me porque às vezes não consigo. essa esse é o louvor que me define nesses anos eu não conseguia falar porque a dor era muito grande mas eu só cantava Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Logo, as lágrimas, meus olhos vêm molhar. Como sinal que tu estás. Quem esteve comigo foi ele. Assim como ele está com você, vivendo essa situação difícil. Sim. Quem está com você é ele. Eu repito: Deus fica quando todos vão embora. Deus fica. E você precisa se lembrar disso. Se todos forem embora, se todos não te compreenderem, Deus te entende quando ninguém te compreende. Deus fica. E você precisa se agarrar a isso, porque isso não é uma frase de efeito, isso não é um termo para que você repita como algo que ai, vai dar certo. Não, é uma verdade. Deus fica quando todos vão embora. Sim. Ele é o único que fica. E eu aprendi isso. E esses três anos que fez agora, três anos de, de, separ, de separação, foram os três anos aonde eu aprendi sobre cuidado, sabe? Eu aprendi o que é cuidar de Deus. Eu aprendi a não ter hoje e, sem falar nada, Deus mandar. Eu aprendi a. a, a não ter uma roupa e Deus mandar. Eu aprendi. A querer um perfume e pedir ao Senhor e Ele mandar. Eu aprendi isso. Sabe? A depender mais de Deus. Eu aprendi a de depender. Deus. Se tem algo que eu aprendi nesses três anos com o intensivo de Deus foi. Dependa de mim. Sabe? Dependa de mim, não de alguém. Sabe? Dependa. Coloque todas as suas emoções em mim. Coloque todos os seus sentimentos em mim. Resumindo, coloque todas as suas expectativas em mim. E pare de colocar essas expectativas em alguém. É. Alguém que é falho, tão falho quanto você. Alguém que erra tanto quanto você. E você coloca. Ou seja, sabe o que, é que Deus falou para mim, Tatiana? O, o, o altar do teu coração só pode ter um. Porque no altar do meu coração tinha um, que era o meu marido. E o altar do meu coração só pode ter um. E esse um se chama Jesus. Eu só posso depender dele. Eu não posso depender de mais ninguém. Não é depender de ajuda. Não é depender de falta de orgulho. Não. É depender da sua vida. É, é, é depender colocar Toda a sua vida, toda a sua expectativa em um ser humano que é falho. Que pode errar e vai errar. Então, eu aprendi isso. Glória a Deus. Nesses três anos Sim. de separação. E foi nesses três anos, Jamile, que eu não tinha plano de saúde. Eu não tinha. Sabe quando. Deus no meio de um deserto, Deus faz nascer um oásis. É isso, é. sabe? É quando todas as improbabilidades, ou seja, quem olhar para minha história vai pensar: por que que ela não teve diagnóstico quando ela tinha plano? Por que que ela não teve resposta quando ela tinha dinheiro? Por que ela não teve resposta quando tinha todo mundo à disposição para ajudar? Mas não. Deus leva para o centro do deserto. Ele tira a sua dependência é. totalmente do ser humano e fala assim: isso não vai ter mão de ninguém. Vai ser a minha mão. Lembra? Vai ser a minha. E quando Deus me levou para esse deserto do deserto, né? que eu já estava no deserto, deserto do deserto. É, já era 2022, finalzinho de 2022, eu já estava pior dez vezes mais. Eu ia pregar e eu segurava o microfone, eu tinha que segurar o microfone assim, assim. E já encurvada, é, eu andava não sei se você sabe aquele... Aquele negócio assim, aquele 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 travesseiro que a gente... Eu usa o nome. no carro? Isso, usa na viagem, eu até tenho. Então, eu tinha um porque eu não conseguia mais ficar com o meu pescoço assim. sim Então, eu tinha que botar para conseguir aguentar, firmar o pescoço ao nível que eu estava ficando. E, e foi em Em 2022 que Deus num cenário totalmente improvável, como eu falei, Deus levantou duas, várias pessoas e uma amiga chamada Tânia e outra Jane. Eu fui ao um encontro, eu fui ministrar em um encontro de mulheres e eu já tinha ido no primeiro e o primeiro foi um ano que me, me ajudou muito que eu estava no poço mesmo, né? Que tinha sido logo em sequência da separação. Um mês depois foi em a separação foi em agosto, o, o, o evento foi o congresso foi em, em setembro, e elas já tinham me visto de, com a morfina e tal, e aí quando foi nesse nesse outro ano que eu ela, eu pregava e tinha que voltar para a cama, elas começaram a, a perceber que eu estava pior e que algo estava estranho, né? Mas por quê? Lembra do Moriá? Pois é. Em 2022, Deus me pediu para ir para o de novo. E aí eu falei para o Senhor. Maio de 2022. E aí eu falei, Senhor, o que que eu vou te entregar? Eu já perdi tudo. O que que eu vou te entregar? E quando eu falei isso para Deus, eu falei, eu lembrei. Eu tenho morfina. E eu entreguei a morfina. Foram os piores meses. Não sei se ainda tinha como ficar pior ficou. Porque eu gritava de dor. Eu tenho uma amiga que ela gravou o desespero que a minha mãe ficou, né? Eu gritava de dor. A perna batia Deus. na parede de tanta dor. Desespero era, foi, era horrível, tá? A cena era horrível. Eu gritava de dor. E, e a minha mãe não sabia do voto, mas algumas amigas perceberam. E elas falaram: "Tati, para. Para. Porque eu comecei a entregar um horário. Depois eu comecei a entregar dois. Comecei a entregar três e pregar desse jeito. Meu Era Deus. terrível. Era terrível. E a minha amiga, falar, minhas amigas que percebiam, falava: "Tati, entrega, Tati, toma o um remédio. Tati, toma o um remédio". Porque aí eu já deixei, não deixei só a morfina, deixei os outros, que eu tinha mais dois. Então eu deixei não dormia pensa eu vira, eu eu vivi um tempo esse momento de, de ver querer que o dia passasse logo porque eu sabia a noite que eu teria então era uma noite emendando na outra porque tinha um dia gritão de dor a noite não dormia de dor gritão de dor era assim viu o dia amanhecer era assim constantemente assim né. Literalmente, eu não estou exagerando. Quem viveu comigo quem sabe. Pode colocar nos comentários. Pode, era assim, sabe? Era assim. E quando, e quando eu entreguei, Jamile, eu, ó, passou maio. Por isso é lindo o poder da oferta. O poder de você ofertar a Deus o que Ele está te pedindo. Lembra da obediência? Você entrega sem entender, você só entrega por obedecer. Sim. passou maio eu tive a resposta dessa oferta passou maio passou junho, passou julho e gritando passou julho, agosto, setembro foi esse encontro que elas viram que eu não estava suportando Deus preparou, enviou o pastor Ademir, o pastor Ademir é, conversou lá com a Deimagem de, o, o dono da Deimagem me atendeu com exames porque quando eu fui para esse encontro nesse já em 2022 no segundo né que eu fui é, eu comecei a sentir uma dor profunda nas costas mas era local além de toda a dor tinha uma dor local quando a gente foi ver minha mãe foi ver tinha um buraco criou um buraco no meu osso não sei como até hoje não sei criou um buraco e esse buraco não dava para ninguém tocar que era muita dor e foi por causa desse buraco que eu cheguei nesse médico por quê? aí fez o exame, o médico, o, o pastor conseguiu esses exames, ressonância tudo gratuito, né? E o médico, o dono do hospital, o dono da, da da imagem me atendeu e aí deu algumas coisas, algumas alterações, coisa que não dava antes começou a dar, apareceu, Sim. apareceu o quê? Apareceu que nesse buraco tinha algo, era um buraco mesmo no osso e não dava para entender o que tinha dentro. E aí a minha amiga foi me levou, essa amiga Tânia, me levou, falou, Tati, tem um médico, o doutor Jorge, que ele me trata há muitos anos. Ele é ortopedista. Eu vou te levar lá para ver o que, que ele faz, te ajuda. E aí eu cheguei lá no Dr. Jorge com os exames, ele falou: é, realmente tem um buraco aqui. Agora a gente precisa saber o que tem dentro desse buraco. Aí ele foi falou: duas coisas. Ou é tuberculose óssea, que você tem, ou é um tumor ósseo que voltou. E aí ele falou: Mas eu não posso mais te ajudar. Mas eu tenho um amigo, e esse amigo vai te atender. Mas você vai falar que, é, que eu te encaminhei, você vai falar tudo isso aqui, você vai levar os exames, mas ele, eu não sei quanto está a consulta dele. Mas ele é muito inteligente, é um médico renomado, o Dr. doutor Leopoldo. E aí, quando a gente saiu da consulta, a gente foi ligar para o doutor Leopoldo, para a secretária do doutor Leopoldo. Aí a consulta, 750 reais. Nossa. E aí você fala assim: poxa, Bem alguém carinho. pode falar, é, nossa, mas paga no cartão, paga, né, dá jeito. Mas eu não tinha como. Eu não tinha. Eu não tinha. E aí eu falei para minha amiga que eu sempre gostei de cozinhar, sempre amei cozinhar. E eu falei, vou cozinhar sentada, porque na minha casa eu fazia isso. Sempre gostei, não é porque eu não me entregava pela situação que eu estava vivendo. Eu tinha uma banqueta que já era banqueta de eu cozinhar. Eu sempre amei cozinhar. E, e eu co falei, eu vou fazer empada para pagar essa consulta. E comecei a fazer empada sentada, morrendo de dor, porque não tinha morfina, não tinha nada. Então, tipo, você, você sem fazer nada, tipo, ficar o dia todo deitado, você sentia dor. Aí você vai fazer mais esforço, você vai sentir mais dor. Sim. Então, eu fazia empada para vender, comecei a fazer. E pessoas abençoando. Só para você ter uma noção, eu fui nessa consulta do Dr. Jorge em setembro. Eu só consegui ir no Dr. Leopoldo em novembro para juntar o dinheiro. E pessoas abençoando. Porque não era só a consulta. Tinha que pagar o Uber também. Não tinha como me locomover. De Nova Iguaçu era no centro da cidade, no Botafogo. Então, Deus, assim, eu tenho essa experiência só para resumir o cuidado de Deus. É, a consulta era 700 reais. Eu cheguei lá a con consegui os 700, mas não tinha, não tinha do Uber. Não tinha, só fui com 700. E chegando lá, eu e as minhas duas amigas, a dupla, eu, Tânia e Jane. Que foram amigas que Deus me deu nesse processo. É que se eu falar de amigas, são muitas. Tem a Denise, tem a Vanessa, a Georgette, São amigas assim que Deus moveu, sabe? É, a Verônica, o Leandro, são pessoas assim que Deus moveu nesses três últimos anos, sabe? Se resumindo, né? E, nossa, minha amiga, pastora Elisete, de anos, sabe, que nunca largaram a minha mão. Nunca, nunca. E é o que eu falei, né? Eu, eu, quando eu aprendi que Deus fica quando todos vai, vão embora, eu aprendi também a valorizar quem ficou do meu lado, sabe? Porque por muito tempo eu fiquei muito apegada só a quem foi. Nossa, me deixou, me abandonou, não fala mais comigo, não, quer, não, não me atende mais no zap, sabe? E aí, até é, que Deus. É, nesses, me... é nesses, momentos. nesses momentos que você vê quem vai ficar exatamente do seu lado. Exatamente. E às vezes, a gente, por se pelos nossos olhos está em quem foi, a gente não valoriza quem fica. Né? É. Então, eu fui na consulta, só com 700 reais. E, e eu cheguei lá, o, o doutor Leopoldo nunca tinha me visto. Nunca na vida, né? Cheguei lá e ele. Muito atencioso, ele falou que ia me ajudar. Quando chegou lá para me ajudar, ele foi no meio da consulta. Ele chama a secretária e ele, eh, Maria Helena, eh, chega aqui, ele chamou, ele chamou, né? E aí ela foi. Quando ele foi, falou assim: Ó, oh, assim do nada, Jamile, do nada, Sim. ele falou assim: a Maria não vai pagar 700, a Maria vai pagar 500. Eu só tinha 700, Uber era 200 Nossa. e a consulta 700. <laughs> a Maria vai pagar só 500 e mais. As duas próximas consultas ela não paga. Meu Deus. É cuidado. É. Sabe? É o zelo que deu. Ele nunca tem. tinha me visto na vida. Sabe? E quando chegou na, na, no, na, no, na van, o irmão que me levou ainda falou que não ia me cobrar. Ah, como Deus usa as pessoas. Sabe? E sem saber nada do que tinha acontecido lá dentro. Sim. Então assim, é Deus, Deus cuida. Isso. A gente fala muito da provisão no deserto, do maná, mas a gente esquece que, que Deus é o mesmo. A gente que mudou. A gente cria mais, a gente confiava mais e agora não confia. Né? Sim. A gente confiava antes e agora não. A gente confiava mais, hoje não. E, e ele me ajudou. E ele falou assim, Maria, vamos fazer exame. Aí passou vários exames. Eu lembro que foi o Natal de 2022 que eu trabalhei muito com ceia de Natal. Porque ele falou assim, ó, a gente vai ter que fazer um exame. E esse exame aí é R$ 2.500. Eu já, eu já tinha feito esse exame, mas era pelo plano. Mas não com as indicações que ele passou. Mas no plano, o plano cobriu, né? E aí ele falou R$ 2.500. Aí... Fui eu trabalhar Natal e Ano Novo, sentada pra gente fazer o dinheiro. E pessoas abençoando, sabe? Pessoas me dando é, produto para eu sortear, pessoas enviando oferta. Assim, porque mesmo fazendo as ceias de Natal não dava o valor. E aí fiz o exame. Fiz o exame dia 10 de janeiro. Porque ele ia entrar de férias e o exame tinha. E dia 20 de janeiro era o último dia dele. De lá. E ele só tinha me dado duas consultas. Então, quando ele voltasse em, em, em março, eu já não ia ter mais as duas, né? Ia Sim. acabar. As duas consultas que ele me deu. E, e cheguei com, com o exame para ele, e ele chegou e virou para mim e falou assim: Tati, conseguimos. Quando ele falou isso, eu fiquei, né? Falei meu coração, falei, ah, meu Deus, glória a Deus. E aí ele foi falou assim, eu tenho diagnóstico. Aí eu falei, é, doutor, Aí ele é Tati, o que você esperou esses anos todo, eu tenho, eu vou te ajudar. Aí ele foi falou assim, o nome da doença é mielite transversa. E aí eu falei, mas o que, doutor? O que é essa doença? É? ele foi falou assim, é um comprometimento na sua medula espinhal. Não é a óssea, Tati, porque se fosse a óssea a gente faria um transplante. Lembra lá? Sim. Se fosse a óssea a gente faria um transplante. Mas é a, a espinhal, é a que estrutura seu corpo inteiro. Por isso tudo isso que você sente. Por isso que você não tem mais não tem mais como não sentir dor, porque a sua medula espinhal está comprometida. E aí ele foi falou assim, eu falei doutor, mas o que que a gente faz? Eu achava que era químio sabe? Sim. Eu achava que era químio, que era porque ele tinha falado mais ou menos alguma coisa assim. Ele foi falou, é Tati, se fosse a medula é, óssea, ia ser químio. mas como não é a medula óssea, a gente vai ter que fazer uma cirurgia. Aí ele foi falou assim, eu falei que cirurgia, doutor. Aí ele foi falou assim, é, a gente vai vai implantar na sua no final da sua medula, a gente vai implantar da sua medula espinhal, né? A gente vai implantar um eletrodo, um chip. E esse chip vai ser carregável. Você vai ficar carregando ele igual o celular. E esse chip carregável, ele vai liberar 24 horas por dia morfina. Então vai ser aonde você não vai sentir dor. Aí ele foi falou, só que você vai ficar dependente totalmente da morfina. Mas é o único jeito, Tati. E aí eu fui e falei assim para ele e como a gente faz isso, doutor? Ele falou duzentos mil. Quando ele falou isso, Jamile, lembra da sentença e do da sentença da Terra e do decreto de Deus? Eu falei eu acred... eu falei é chegou, acabou. Achou a a luta era pra achar o diagnóstico, achou e agora não tem como resolver? Fui embora frustrada, triste, que a gente é ser humano, né? E às vezes a gente se cobra uma perfeição e tem medo de falar para as pessoas das nossas fragilidades. Só que eu fui triste. Eu fui. Porque se Deus não falar comigo, eu me perco. Se Deus não falar comigo ou com você, a gente fica perdido. Fica perdido. Fica totalmente perdido. E passou segunda, terça, quarta, eu conversando com o Senhor na varanda da minha mãe. O Senhor falou eu sozinha, Jamile. O Senhor falou assim para mim: não sou eu maior do que um chip. Assim, eu fui, falei de, no... ele foi repetiu de novo: não sou eu maior do que um chip. Eu só chorava, eu só chorava. Eu falei: Senhor, me perdoa, me perdoa. Foi ali Deus na sexta-feira. E aí, quando Deus fez, falou isso, eu fui pro, eu não sabia o que era essa doença. E eu também não sabia, porque eu pensei: se o neurocirurgião só diz que a que a cirurgia pode me ajudar, que outra especialidade vai me ajudar? Eu não sabia que especialidade tratava a minha elite, eu nunca tinha ouvido falar na minha elite transversa. E aí o senhor, o eu era um domingo, eu estava muito mal, muito mal fisicamente, estava muito mal, a ponto de ser internada de novo no Pedro Ernesto. E o senhor falou para mim no quarto, o senhor falou assim para mim, neurologista. Quando o senhor falou neurologista, a minha amiga Tânia mandou mensagem para mim, ligou para mim e falou: "Tati, sem ela saber de nada, falou: assim, "Tati, achei o neurologista". Só Deus. Achei o neurologista. Deus tinha falado do neurologista só comigo e ela, ela ligou com a resposta: "Tati, achei o neurologista". Quando ela achou, na quarta-feira fui na clínica Menino de Jesus, na policlínica, e o doutor quando me viu, ele falou assim: "Maria, eu vou te ajudar". E ele foi e falou assim, ó: "A gente essa doença não tem cura. A minha transversa não tem cura. Ela é autoimune, ela tende a piorar com ao longo do tempo, ela não tem cura, mas tem tratamento". E quando ele disse isso, eu falei, mas e como a gente faz, doutor? Ele falou assim: a gente, eu vou começar a passar uma medicação para você, que é aquela que eu te mostrei, Sim. que ela vai, eu vou ajustando todo mês para a gente ver como você vai reagindo. E a medicação é cara, é bem cara, é, mas são, eu tomo oito, oito da manhã, oito da noite, nove da manhã e nove da noite. E ele falou assim, e aí eu comecei a tomar. Deus providenciou, também não tinha como comprar. Por quê? Porque esses sete anos, como eu não tinha diagnóstico, eu não tinha benefício. Eu não tinha IN, eu não tinha direito ao INSS. Já tinha tentado, mas eu era, eu davia indeferido porque eu não tinha diagnóstico. Sim, então sim. não tinha como, né, Comprovar alguma doença. E quando foi, comecei a tomar fevereiro comecei a tomar comecei a sentir uma melhora no início foi bem difícil porque teve muita reação mas como depois que passou 15 dias comecei a sentir uma melhora só que ainda com muita dor e eu fiz um mais uma vez meu Deus do céu mais uma vez Deus pediu para que eu fosse no Moriá. sempre se você prestar atenção no que eu, no que eu falei é, toda vez que Deus me leva a moriar, é como se fosse ter uma resposta. Uma Sim. resposta, uma resposta. É como se aquele sacrifício fosse para uma resposta. Né? A morfina teve a resposta três meses depois. Né? A ah, O direcionamento né, do Dr. Leopoldo, o doutor Leopoldo foi uma resposta. Então é, eu aceitei. E eu falei, Senhor, essa foi a decisão mais difícil que eu tomei. Eu falei, Senhor, eu vou usar a moleta. Com toda a dor que eu sentia. E eu falei, Senhor, eu vou eu não vou voltar para cadeira, eu vou usar a moleta. E comecei a usar a moleta, com uma dor insuportável. Toda Nossa. hora usava a moleta e sentava toda hora. E até um dia que eu fui a um culto de moleta, e, e eu com as duas moletas, e de repente. Eu, eu me via, era, era eu sentada, eu me via de pé com a moleta, sabe? Uma visão assim. E o Senhor disse para mim: Quem te sustenta? Quem está te sustentando? E era como se eu entendesse, sabe? Que aquelas moletas não estavam me sustentando, porque era muita dor, Sim. então elas não estavam me sustentando em nada, né? E quando o Senhor falou isso, eu fiquei meditando naquilo, fiquei meditando, não falei com ninguém, meditando, meditando. E quando foi dia 26 de março? A mulher foi em fevereiro, passou, passou esse tempo todo, quando foi dia 26 de março de 2022, 2023, ano passado, 2023. Eu estava no quarto, ainda não era o horário de tomar remédio, aliás, já tinha tomado, que é 8 horas da manhã, e eu ia pregar, eu ia pregar nove 9 horas, numa consagração. E esses anos todos eu só pregava na cadeira, não tinha como, era só na cadeira. Eu nem gostava muito de subir ao altar, porque quando subia ao altar na cadeira, era difícil, né? Porque as pessoas, Sim. os homens que tinham que me levar... Aí era três, quatro homens para carregar a cadeira. Então, às vezes, era muito constrangedor. E, e a igreja ficava toda envolvida olhando para aquilo ali, né? Para chegar à pregação, então era... Né? Então, eu sempre fiquei embaixo. E... Já recebi a oportunidade com a Bíblia no colo. E quando foi nesse dia, dia 26 de março, é, é o aniversário da Jane, inclusive, dia 26 de março, quando eu senti uma presença no quarto. Mesmo tendo tomado remédio, mas eu senti uma presença diferente. E eu senti aquela presença e aquela presença começou a invadir o quarto. Começou a invadir o quarto, começou a invadir o quarto. E eu comecei a falar em mistério ali com Deus. Mas era um mistério diferente dos, da, do, das línguas estranhas que eu falava nas madrugadas de dor. Sabe? Sim. Porque muitas das vezes a nossa, o nosso falar em línguas é o que o nosso espírito está falando para Deus, né? Ou seja, você, você tá assim, a sua, o seu espírito está tão constrangido, está tão, é, tá tão contrito que aquilo ali você está falando para Deus. Mas naquele momento, o, a minha, a minha, o, o tomar de Deus ali era diferente. E eu comecei a falar em mistério, mistério e em línguas, em línguas, falar em línguas e até que eu ouvi uma voz, mais uma vez a voz. E eu ouvi a voz e a voz falou audivelmente para mim. Falou: "Levanta. Seja ousada. Levanta." E eu temi a primeira vez, porque eu tinha dor, então eu falei: "Como eu vou levantar sem muleta?" Como eu vou fazer sem moleta? Eu, eu tive medo. E o Senhor falou mais uma vez: seja ousada, levante. E eu levantei. Tati, você levantou sem dor? Não, com dor ainda. Mas eu tive uma atitude de fé. De fé. E eu falei para o Senhor: se eu estou levantando, naquela quarta-feira eu falei: se eu estou levantando, eu não vou voltar mais para a cadeira é definitivo, Senhor, não volto mais. E eu com muita dor e todo mundo se alegrando, todo mundo, né, foi aquele mover de Deus e as pessoas se alegrando, só que as pessoas achavam que eu não tinha dor nenhuma. Só que eu sentia muita dor, eu tava sentindo muita Sim. dor ainda. E até que eu fui pregar num dia, num culto, e eu vejo a mão de Deus nisso, que eu vou te falar. É eu fui pregar e eu movimentando e, e parava, movimentava. E Deus usou uma irmã, a irmã Edna. E ela falou assim, ela não sabia onde era a doença. E ela falou assim, Tati, todo momento que você está pregando, que você movimenta para lá, movimenta para cá, é, Deus te toma, é, eu vi um anjo. E esse anjo tinha uma seringa. E nessa seringa tinha um líquido. E esse líquido... Cada movimento que você fazia, esse anjo injetava na sua na sua medula Nossa. um líquido. E ali eu entendi que, que o poder dele se aperfeiçoa na minha fraqueza. E eu sei, Jamília, eu tenho essa certeza que ele vai completar a obra. Mas enquanto ele não completa, eu estou vivendo do cuidado de Deus. Estou vivendo dele enviar o anjo para injetar esse líquido na minha medula. Então, se eu consigo estar tá aqui hoje, se eu conseguir subir essas escadas daqui, é porque ele me fez subir. Glória Não a é Deus. o poder do remédio. Não é o poder do remédio, porque o remédio é uma fórmula que quanto mais toma, você muitas das vezes o remédio vai perder efeito. Não é. É esse líquido. É essa seringa que ele injeta, esse líquido na seringa que ele injeta na minha medula. E eu consigo ficar de pé. Eu consigo pregar de novo em pé. Eu consigo viajar 14 horas, 12 horas para estar aqui de pé. Glória a Deus. Você entende? Isso é Deus. Sim. E, e muitos podem não entender. Fala assim, nossa, mas é, isso é vitória. O diagnóstico hoje é um milagre para mim. Porque uma pessoa que viveu sete anos aprisionada a uma cadeira de rodas para se movimentar, para ir aonde fazer o que ela mais ama na vida, que é falar de Jesus, essa pessoa ter um diagnóstico é um milagre. É. Agora, o outro milagre. Vai ser quando Deus completar a obra. E eu vou falar, eu não preciso mais de medicação nenhuma. Isso eu creio que vai chegar. Glória eu sei Deus. que Deus vai fazer. Mas sabe por que, que Deus usa talvez esse espinho na minha carne? Para curar outras pessoas. Para curar, para curar, para curar o seu coração. Curar o que você precisa, creia. Deus cura. E Deus cura não na sua forma, não no seu molde. Deus cura do jeito que Ele quer. A resposta de Deus não vem pronta do jeito que eu e você pensamos. A resposta de Deus não é colocada no micro-ondas e, ah, e sai o resultado que você quer. A resposta de Deus é a resposta que Ele quer. Glória Porque a Deus. resposta de Deus confronta Glória a gente. A eu queria estar 100% sem remédio nenhum. Mas ele veio e me confrontou a depender dele todo dia mais e mais, ou seja, esses três anos me forjou a depender e hoje eu dependo dele. E ele cuida. Ele cuida. Todos os ele dias cuida. ele cuida. Ele cuida e nesse um ano eu tenho andado, né? Tenho vivido <laughs> coisas que há muito tempo eu não vivia e para mim andar no ônibus é um milagre porque eu só podia andar se eu tivesse um Uber ou alguém me ajudando. Então andar de ônibus é um milagre, andar varrer a casa de pé, fazer tudo o que eu faço. É, é de pé. você é um milagre. Eu sou um milagre. Você é um milagre é. de Deus. E é isso. E você é, trouxe o livro, né? Trouxe para te dar, né? Trouxe o livro. Mas eu vou dar. anunciar aqui. Pode, Pode anunciar. Tá? <laughs> é o Deus das, da, mulher da mulher imparável. imparável. É nunca será força, será sempre será graça. sempre será graça, glória a Deus. E esse livro não fala, tá? De repente você vai falar assim, ah, eu não quero ver esse livro porque já ouviu testemunho aqui, não? Esse livro aí é é um devocional de profundidade de Deus. Glória você a Deus. Você vai ler esse livro e você vai, pode ter certeza, é os testemunhos que eu tenho recebido. Você vai ler esse livro e você vai sair mais íntima de Deus. Glória a Deus. Mais íntima. E você nunca parou, né? É durante esses processos aí que você passou, de você crer, nunca de confiar, parou. Que é, é. imparável, é. né? Imparável. Verdade. Glória a Deus. Verdade. <laughs> Glória a Deus. É, é isso. É, é uma bênção receber é você aqui, viu? Amém. Veio hum. de longe, <laughs> do Rio de Janeiro, Janeiro. para estar aqui falando né, o que é Deus fez verdade. durante esse processo todo. Todo sete anos e três meses muito tempo muito tempo, muito tempo muito tempo mas Deus fez a obra né e Ele está te ele sustentando tá... a cada dia te essa zelando da, né guardando essa injeção desse líquido que eu não sei qual é mas eu sei que é do céu é é diário, é diário. glória é a é Deus eu essas fotos. tem tem essa foto tem outras eu não sei se eu mandei da da internação mas eu sei que tem então assim, é Deus. Deus é, é Deus é maravilhoso, Deus é poderoso. Mé o médico dos médicos, ele, ele é. é, né? Ele é. Quando o médico fala, não tem mais jeito aqui na Terra, mas Deus lá no céu Verdade. faz. É Nem a última acreditam. palavra é dele. Nem eles acreditam. É. Ele mesmo, o doutor, falou para mim, Tati, é, eu não. O que, que você está fazendo? Eu falei, ah, doutor, eu estou fazendo tudo. Aí, ele, Tati, você não pode. Tati, você não pode. Mas eu faço não porque eu sei que tem um momento de parar, sabe? Sim. Quando o corpo tá cansado, eu sei. Eu aprendi isso, aprendi. Mas hoje eu sei o limite do meu corpo. Mas assim, eu quero, Jamile, eu amo me gastar para Jesus, sabe? Glória a Deus. É, eu amo, eu amo me gastar para ele, eu amo fazer o que ele quer. Sabe? Eu não estou dizendo isso... Você não só... se vê parada. Não, não Você não, não se vê, né? sem, sem fazer algo para Jesus, Sim. Não. não. Não tem não. como. Não. Se alguém quer, eu falo muito isso, e é verdade. Se alguém quer, eu vou ter um jeito de, de acabar com a alegria dela. Me tira de, do, da vontade de Deus, me tira de fazer o que Ele quer, você acaba com a minha alegria. Porque hoje a minha alegria é Ele. É ele, ele sim é minha alegria. glória ele a Deus é minha eu peço para a missionária é, Tatiana fazer uma oração faço Amém faço eu quero fazer uma oração para todos os homens mulheres enfim que vai estar nos ouvindo é, que de repente diante de todos os cenários que tem vivido tem pensado assim é o fim acabou Deus me abandonou Deus me deixou. Olha o que eu fiz. Fiz tanto para o Senhor e Deus me deixou. Deixa eu te dizer uma coisa, em nome de Jesus. Isso que você está vivendo não fala sobre Deus. Isso que você está vivendo vai falar sobre você. Sobre você. O quanto você foi temente, o quanto você foi fiel, o quanto você confiou ou não vai falar sobre você. Porque ele é o mesmo, ele é maravilhoso, ele é conselheiro, ele é pai da eternidade, ele é príncipe da paz. Ou seja, o que eu e você vivemos não muda. Esses sete anos eu mudei, mas ele não mudou, ele continua o mesmo. Então que você entenda isso. E eu quero orar por você que está assim, está totalmente desacreditado que Deus vai fazer algo. Amém. Amém. Glória Eu a Deus. quero que você ore aí na sua casa. De repente você tá orando, ouvindo aí no Spotify, tá orando e fazendo as coisas, lavando a louça, tá ouvindo e limpando a casa, tá no carro. Eu quero que você pare um minuto e ore. Soberano Deus. Deus, nós estamos aqui nesta tarde, neste dia. Senhor, o que eu quero te pedir nesta tarde é que a mesma forma que o Senhor esteve comigo, alegria, a Deus. mesma revelação que o Senhor me deu, que o Senhor estava ali comigo sem me abandonar. Eu quero te pedir, Senhor, se revela a essas pessoas. Se revela da forma que o Senhor quiser. Seja em uma revelação em um sonho, seja em uma revelação usando algum profeta, Deus. seja em um re... eu quero te pedir que o Senhor envie o combustível para essa pessoa, o combustível de renovo, o combustível para se levantar novamente, para se erguer e para ter fé novamente em ti. Por isso Deus nessa nesse Deus. dia. Nessa tarde, nessa noite ou nessa madrugada que essa pessoa está ouvindo e achando que mais um dia vai ser do mesmo jeito soberano e poderoso Deus. Entra na alma Isso. dessa pessoa, invade aonde só o Senhor pode invadir, que é na divisão da alma e do espírito. Só o teu Espírito Santo pode entrar nessa divisão. Entra com a tua mão e move, arranca toda dor, arranca todo o ressentimento, arranca todo o sentimento de depressão, arranca tudo aquilo, Senhor, que estão carregando além do deserto. Deus. Senhor, por isso nesta tarde, neste dia, eu quero te apresentar cada um dos ouvintes, cada um daqueles que vão assistir. Senhor abençoa o Rafael, abençoa a Jamília, abençoa a casa deles. Senhor amado, que eles desprendem do tempo deles para estar aqui edificando outras pessoas, Senhor Amado, eles poderiam estar focado em seus desertos, em seus vales, em suas situações, mas eles estão despendendo o tempo deles para ajudar outras pessoas que enfrentam Tais deserto ou até piores uma das outras. Por isso Deus, nessa tarde eu quero te pedir, abençoa que esse podcast chegue aos Amém. lugares que o Senhor quer, surpreendendo eles para a glória do Teu nome. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Linda oração, né? Amém. É, que você receba essa oração, que Deus toque no teu coração, né? Grandemente. Amém. E eu quero estar tá agradecendo Amém. aqui <laughs> a Maria Tatiane, Qual é, é Tatiane, tati? né? Maria Tatiana, Tatiana é. Souza, Tati. tati, tati, tati. <laughs> quero agradecer a sua presença, o seu testemunho é é forte, né? Lindo. Você passou por muita coisa, muita Amém. coisa, né? Muitas coisas, Muito mas Deus ele Esteve com você sempre, Verdade. né? E te sustentou. Verdade. E continua Verdade. te sustentando. Continua. Continua. Amém. amém. Que e continue aí nessa garra aí, nessa força. Amém. Não para. Não, não é parar. o Deus da mulher imparável. Mulher imparável. Para nunca. pela força do céu, Jesus. Glória a gente não para, Deus. Né? Deus te abençoe, amém, viu? Amiga, amém. amém. Glória a Deus. De mas mim. passa. É, mas passa. Amém. amém. Tá bom? E você aí, que Deus continue te abençoando sempre. E eu te espero até o próximo testemunho. Amém?